E aí, beleza para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão, para você que já me conhece. Estamos aqui para mais uma live. Quero pedir para você que, por favor, se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe o seu like. Hoje é dia 16 de abril Isso de mesmo. 2024. Hoje aconteceu uma parada comigo que não me acontecia há muito tempo. Já vou te dizer já, já, já. Tá ligado? Mais antes, mano. Pega agora, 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 que eu sei que você não fez ainda. Curta esse, essa live, curta esse vídeo, certo? Deixa o seu like. Se você estiver me assistindo lá pelo Instagram, que eu sei que a imagem não fica tão boa assim, fica dividida. Deixa eu ver o que, que você tá vendo hoje aí no Instagram. Ó. No Instagram, aí, o que você tá vendo é a beirola do meu rosto e o, o cotovelo da Cleide. É. Vem pro YouTube, porque é no YouTube que a gente faz uma moeda. Então você vem pro o YouTube, você nos ajuda muito vindo para cá pro YouTube. Eu preciso bolar um jeito de escrever assim, ó. Botar uma, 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 um bannerzinho, que o nosso banner apareça assim, ó. Vem pro YouTube. Que a imagem tá boa aqui no YouTube. Certo? Então, Maurélio. Maurélio? Não é Maurílio, não? É Maurélio mesmo. Ó, boa tarde pra você, Maurélio. Muito boa tarde pro Murilo. Olha, o Maurélio e o Murilo. Murilo. Logo em seguida, aqui, o Ian Lopes, a Suzana, Paulo de Souza, o Otávio. Octávio. Que ele não é qualquer Otávio, ele é um Otávio romano. Ele é um Octávio. Otávio chegou por aqui também, quem mais aqui? É o Francisco, o Ismael aqui, o Diego. Vem nos assistir. Ô, mosquinha chata da moléstia. Vem assistir a gente aqui no YouTube, aqui, que é aqui que a gente faz uma moeda, viu, irmão? Ajuda nós aqui, certo? Muito boa tarde aqui para Denise Adélia, boa tarde pro João Fernando, pro Maraca, boa tarde pro Alberto Ferreira, a Silvânia Suman tá chegando por aqui também. O Barbosa chegando por aqui também. O Leonardo Rosa, Eliane, o Alberto Ferreira, o José Roberto, o Leonardo. Quem mais aqui? O Ailton Dantas, o Bruno Araújo, o Rubens Narciso, a Lucélia Cardoso, o Anderson Soares, o Bruno também está chegando por aqui. A Maria Cida. Maria Cida também está chegando aqui. O Lázaro de Oliveira, a Denise. Quem mais aqui? A Adriana Moura, a Gislene Prado, a Ana Luzia também está chegando por aqui. Dessa vez eu li seu nome direito, hein, Ana Luzia? Que eu tenho mania de ler outra coisa aqui, ó. Ah, eu leio, às vezes Ana Lúcia, às vezes eu leio de outras coisas. Quem mais aqui? A Adriana Moura está chegando por aqui também, a Gislene Prado. E por favor, pessoal, não deixe de se inscrever no nosso canal, certo? Fortalece o nosso trampo aí, fortalece o nosso conteúdo. A Sandra Silva, Maria Lucilene está chegando por aqui também. Tu, ah, quem mais? Quem mais aqui? Ó? O A Joza, o Josafa, não é a Josafa, o Josafa Alves chegando por aqui também. Muito boa tarde, Josafa. Teu aqui lá de Piracicaba, o Marcos Souza, Silvinha. E a Maguti chegando por aqui também. Mano, eu vou contar uma fita para vocês, tá ligado? A Cleide nem sabe ainda, vai saber agora aqui, ó. Junto com vocês, uma fita que aconteceu. Agora há pouco, ó. Agora, agora há pouco, que horas? Agora há pouco, faz uma, uns, umas duas horas. É, a fita aconteceu, tem umas duas falar, horas. Não. Mas tem, mas tem uma, mais ou menos uma meia hora que eu recebi o baque dessa fita que aconteceu. Vai vendo a fita. Para quem não sabe assim, né, mano? Eu tenho, eu tenho certas regras morais que eu sigo. Eu tenho certas regras morais assim que eu sigo, e eu sigo graças a quem? Por causa de minha mãe e de meu pai. Minha mãe e meu pai, assim. Eu, eu não fui uma criança fácil, eu admito. Talvez por isso eu pegue um pouco mais pesado com os meus filhos, porque eu, eu fui uma criança traquinas. Sabe, Cleide? Eu fui uma criança que, que, que descumpria as ordens. Eu fui uma criança, como minha mãe diz, que não tem medo. Ah, não, minha mãe falava uma frase que era assim: você tem medo, mas não tem vergonha. Era uma frase que minha mãe falou muito para mim. Tá ligado? Eu fui, uma, eu fui uma criança que várias vezes saiu do trilho. E várias vezes a cinta da minha mãe me colocou de volta nesse trilho. Tá ligado? Que minha mãe fala assim: não, você vai ficar nesse trilho. Eu falo, não, mãe, eu vou, vou descarrilhar aqui rapidinho, mas já volto. Não, você vai ficar no trilho. E minha mãe me colocava no trilho de volta. O que, que aconteceu, né, mano? Tipo assim, eu não, eu não sou aquele cara que nasceu. Com o dom da moralidade. Eu não nasci, eu admito isso. Eu não nasci com o dom da moralidade. A moralidade entrou em mim por, por ordem da, da, da por cada chibatada que eu tomei, tá ligado? Da vida assim. Da vida e da minha mãe. E aí o que acontece? Então, tipo assim, eu, eu sigo certas condutas, ainda mais agora aos 44 do, do primeiro tempo, eu sigo certas condutas assim que. quebram minhas pernas na hora de pagar as contas, mas que me fazem dormir legal com a cabeça no travesseiro. Quem é seguidor meu sabe muito bem que eu não, eu não, eu não quero fazer negócio com cassino e com, com bet. Às vezes não é a mesma coisa, tá ligado? tem o site de aposta e o site de cassino, parece que os dois são meio diferentes. Por quê? Porque eu acredito no, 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 no físico. Eu sou doido para que uma alma abençoada lá no Congresso consiga convencer os caras de que o certo é fazer o negócio físico, prédio mesmo, tá ligado? Tipo, era os bingos antes. Prédio, com as croupiers, com um show Do, Cazu do Cazuza, não que ele já morreu Mas do, do, sei lá, do Pega alguém vivo aí, faz um bendito de um show Pode ser anti-horário, eu não ligo Sabe, mas que Contrate garçom, contrate Atendente, contrate segurança Contrate gerente, contrate contador Contrate, contrate gente Por quê? Porque eu vi Como eram os bingos E tipo assim, irmão, o bingolins Aqui na linha de Vasconcelos, mano, era desse tamanho e ele botava 300 pessoas trampando, truta. Você imagina esses que eram grandes mesmo. Tipo, no ABC tinha uns imensos. No ABC tinha uns imensos. Eu fico pensando, mano, o bingo Lins, mano. Na verdade não era bingo Lins, era Lins Bingo. Mas é inevitável fazer esse Brinks, né, mano? E aí o que acontece? A gente recusa direto aqui. Direto vem um e-mail, direto vem um, alguém descola o contato e tal, e a gente recusa. Mas a gente recusa sem saber quanto é. A gente só, ó, muito obrigado Pelo seu contato Mas não nos interessa Não é interessante pra gente, tal Eu já falei aqui um milhão de vezes Mas a gente, eu nunca soube né mano? Nenhum, nenhum deles vem falando, ó, oh, negão, eu tô te dando tanto, né Normalmente é, quero Quer, quer participar quero, quero, quero fazer uma parceria Tal, não sei o que, mas não fala o valor Porque a gente já recusa antes de saber o valor, beleza Aí tem, tem uma pessoa A gente tem uma pessoa Que corre atrás dos patrocinadores vocês repararam que não tem muitos patrões acontecendo aqui, né? O que significa o quê? Que muitas empresas recusam o negão. Porque quando você faz, um, quando você faz uma pesquisa e digita Alessandro Santana, aparece Alessandro Santana, Bolsonaro, Alessandro Santana, Lula, Alessandro Santana é, é, é. Sabe, tudo a ver com política. As empresas hoje não querem isso, principalmente se você tiver do lado direito da força. Dificilmente você, e principalmente também porque no departamento de marketing das empresas não é uma determinação das empresas, é uma determinação de quem está no departamento de marketing. Eu sei porque eu já ouvi de dono, dono de empresa já que gosta de mim, falou: Ó, oh, negão, o meu departamento de marketing é contra. O meu departamento de marketing é contra. Desse jeito eu ouvi. Então, beleza, aceitei de boa. Hoje, a menina que, que, que cuida desse rolê aí falou assim: Ó, oh, negão. Apareceu essa empresa aqui Ela precisa que faça dois spots Não sei o que é um spot, mas são só dois Deve ser legal uhum. Precisa que faça dois spots para você Você aceita? Eu falei, ó, desculpa, mas eu não aceito Tá ligado? Não é para mim Tem um outro negócio aí que ela tá vendo também que se... Aí eu falei, ó, aquele outro negócio lá que você tá vendo Tá tranquilo O Alexandre de Moraes com quem eu casei aceitou Tá tranquilo, se a, se a Cleide aceitou, tamo junto Porque aqui é a unidade, né? Não é só eu Firmeza Aí, conversa vai, conversa vem. Ela falou: Nossa, que pena, negão, você pensar assim, né? Porque... Mas eu entendo o seu lado e tal. Aí ela falou: Bem assim, ó. É 40 pau pra fazer dois spots. Sabe o que significa 40 pau na nossa vida hoje? Significa o dinheiro do, do Fiesta e o dinheiro do C3 Sabe o que você tá parecendo? A Natália Cury contando. É, mas. Pode crer. Só que eu tinha que estar tá mais triste. Eu tinha que estar tá mais triste. Eu tinha que estar tá tá assim, ó. Mano, juro. Porque normalmente eu não sei o valor. Eu não quero saber o valor, porque eu não quero ter. Eu não quero sentir isso que eu tô sentindo agora e ver minha mãe entrar com uma cinta ali. Porque eu, o, meu, o, meu, o meu trem está prestes a descarrilhar, mas eu, aí eu lembro de cada sentada que eu já levei pro meu trem voltar pro trilho. Tá ligado? Aí eu falei assim: 40 pau, ela falou. Ela falou: 40 conto. Dois spots. O que será que é um spot? Fiquei, fiquei hum, agora querendo bem. saber o que é um spot, neguinha. Será que é um spot? Tá ligado? E ela falou. Aí eu olhei assim falei. Eu ainda falei assim, eu falei, mano, eu nem vou contar essa pra Cleide Eu vou esperar aqui na live Para eu contar ao vivo essa pra ela. Ai, que merda que a gente tem uma boa educação, viu, mano? Puta que pariu, mano. Deve ser tão mais fácil na casa dessas pessoas. Deve ser tão mais fácil na casa. Ah, o Monkey tá me explicando aqui, ó, que é um spot. Um spot é igual na, é igual de rádio, negão. Uns 30 segundos, um minuto no máximo. É uma inserção, né? Um spot. Cada qual, cada oh qual, meu Deus! É. Oh, o Edson tá falando, o negão, tá aparecendo, tá parecendo muito o Junior do eu, a patroa e as crianças. Ai, nessas horas sabe o que eu lembro, mano? Eu lembro das surras que eu já tomei. Sem, sem brincadeira agora, tá ligado? Eu lembro das surras que eu já tomei e eu lembro da, das vezes em que eu, eu ia no Cerro Velho de, de alguns conhecidos E via que os conhecidos estavam comprando muita mercadoria de noia, tá ligado? Mas não aquela mercadoria de noia Quando o noia quer, quer fumar um crack E ele mexe no seu lixo para pegar latinha, sabe? Sabe aquela outra mercadoria de noia? Que o noia... Sabe? Vocês sabem do que eu tô falando Não precisa falar o que eu tô falando, né, mano? E aí eu vi muitas vezes Vi mesmo Vi muitas vezes a galera subir o padrão Assim, ó, o cara saía o cara saía neguinho assim, ó, de um tanto por mês uhum. em três, quatro meses esse cara tava ganhando dez tanto Em três, quatro, em cinco, seis meses esse cara tava comprando um caminhão Em um ano esse cara tava comprando uma casa No outro ano ele tava comprando um motão Sabe, eu vi, com os meus próprios olhos assim, ó Eu vi Também vi a Civil encostar e tirar tudo do cara, deixar o cara na lona eu vi o advogado encostar logo, de, logo depois da civil. Parecia que eles tinham combinado. A civil encostou. A civil encostou e tirou uma grana do cara. O advogado encostou. Tá ligado? Tem, ó, um beijo pros advogados que me seguem. Um beijo pros advogados que eu conheço. Mas o que eu vi de advogado. Tá ligado? Sugar até a última gota de sangue. Entendeu? Então, tipo assim, mano. É, é o que me deixa mais a pampa, tá ligado? É o que me deixa mais a pampa, eu penso assim, mano. Eu, não... eu gosto de pensar, mano, que o meu trem, o meu trem ele anda devagar, mas ele não para. Eu gosto de pensar assim. Entendeu? Leonardo Rosa mandou aqui, Negão, uma agência recebe spot de 30 segundos a 60 segundos 6.455 em média. Tá ligado? Ah, essa parte... ah tá. Por uma, uma. Negão, uma agência recebe é inserção, spot. Né? Seria uma inserção, né? De 30 a 60 segundos. 6.445 em média. Pois é, na minha conta. Mas eu sempre falei, mano, que essa. Por isso que quando o pessoal fala dos funqueiros, eu sempre defendo os funqueiros. Não é, mano? Eu falo assim, uhum. não, mano. Vocês estão olhando, enxergando a coisa pelo ângulo errado. Quando você vai fazer um, um trampo pra natura, você ganha uma grana da hora, tá ligado? Não vou falar que não é grana. Não, puta grana por quase nada que você fez. Você vai fazer um trampo aí pro, pro Unibanco. Unibanco? Nem existe mais Unibanco. Você vai, um, um né? vai fazer um trampo pro Itaú. Ainda existe, né? Itaú. Itaú ainda existe. Você vai fazer um trampo pro Itaú, você recebe uma grana. Quando você faz trampo pra Beth, quando você faz trampo pra Cassino, é muita grana mesmo. Por isso, quando os caras falam, ah, mas o panqueiro tá envolvido com o PCC, eu falo, ih, filho, PCC não tem dinheiro pra bancar o que esses cassinos bancam, não, mano. Tá ligado? O PCC ganha muita grana, mas, tipo. Pra bancar o que esses negros estão pagando aí não é, não é fácil não, mano. Tá ligado? É isso, desabafei com vocês. Então, por favor, deixe o seu like, se inscreva no nosso canal, compartilhe o nosso conteúdo. Se quiser fortalecer o nosso trampo, o Pix estará rodando aqui embaixo, que é o loja canal arroba gmail.com. Pode fortalecer com o superchat também, porque eu acabei de dispensar uma bet. Uma bet não, um cassina, é diferente. Mas cassina é uma coisa, bet é outra. Ou esse também era bet? Mas aqui no Brasil tem cassino aqui no Brasil? Então, mas não tem cassino físico. Eu quero fazer trampo para cassino físico. Eu quero muito que os bicheiros façam isso. Então, é uma pena. Eu queria muito que eles tivessem. Entendeu? Alberto Ferreira falou, Bamerindos, já que você falou de banco. <laughs> Mesbla, né? Já que você é Mesbla, vou fazer, vou fazer comercial para Mesbla. Se tivesse o bamerindos, eu teria uma coisa <laughs> eu ter um. Parece que a Polishop não vai ter, hein, mano. Não vai ter o quê? Polishop parece que tá dando linha. Quem disse isso? A poli... Mano, ah, tô, tô te linha. falando, mano. Eu Uma sou... Besteira, ô, ouvi esse boato aqui, ó. Polishop, ó. Polishop. Aqui, ó. Ó, vamos ver aqui, notícias. Shoppings processam polishop. Ó aqui, ó. Cê Não, tá... é recuperação judicial. Cê... Tem um monte de loja no varejo... O Basse que fala, não compre ações do varejo, porque o varejo não. O varejo não é, confiável. não é uma empresa que se sustenta a longo prazo. Os caras estão usando o Basse também para que ver aqui, ó. ó juiz aceita pedido da Polishop e antecipa efeitos de recuperação judicial. Está é... fazendo recuperação judicial. Ó. Okay. Caramba. Daqui a pouco o Jamal vai mandar eu comprar ações da Polishop. Ó. Que a, última vez... a última vez que isso aconteceu. Que, que, que empresa que era, Kaique? Que quebrou e o Jamal falou para a gente comprar a ação dela? Americano. Americanas. O Jamal falou assim: Olha a ah, estratégia dele. De a comprar. estratégia do Jamal é ver alguém caído e ir lá e dar um chute. A estratégia do Jamal é essa. Ver alguém Mas tá caído. se valorizando, a não ser que a empresa se recupere de novo. Foi, aí ele falou assim pra mim: pai, compra ação da americana que é firmeza. Eu falei: para de falar merda, Jamal. Não, compra. Deu aqui uns quatro resenhas para frente ele apareceu falando: aí, ó, o senhor não quis comprar. Eu falei pro senhor botar cinco pau aí na. na, na, na <laughs> Na, sim, sim. Nas ações das Americanas, que hoje o senhor tinha 20 conto aí, ó. Cadê? Que ah, o senhor comprou. Deus, não. Ele não, ele não, ele diz ele que subiu, que ele falou que eu ia ter muito mais. Esse jamal. O Jamal cometeu essa. O jamal, jamal vem... o, o jamal não pode ver uma empresa quebrada. O Jamal, não... o jamal, ele fica, só... o jamal fica tipo um urubu. Ele, vê, ele quer ver uma empresa quebrada, ele já vai pra cima. Ó. Tá ligado? Oh, muito boa tarde a todos vocês que estão chegando aí. E por favor, se você ainda não estiver inscrito no nosso canal, se inscreva, certo? Dê esse apoio pra gente aí. Compartilhe o nosso conteúdo. Nos ajude aí que você vai fazer o nosso canal aqui chegar cada vez mais longe. A Luana Sim. tá falando aqui. A Luana falou: A Shopee veio para quebrar a Polishop. É. Entendeu? Ah, cadê, cadê, cadê? Sabe que o Greg já tá no Brasil, né? Tá zoando. Sério? Tá no Brasil? Acho que ele vai participar de um evento do. Acho que Pode é o ir? Peter? Não, acho que é o é Peter noite. aqui. Hã? É noite. É de noite. De noite? É. Não, mas não é, é só mesmo. isso. Ele vai participar de um evento mesmo. Eu acho que é do. Tipo, do Peter. meu nome é Comic Con? É um não, de, não, é de Comic -Con, alguém. Né? Além, provavelmente, estão aproveitando que ele vai vir para fazer outros programas, né? Mas ele já tá no Brasil. Ó. Tem vídeo dele no aeroporto. Porra, mano. Deixa eu ver aqui no Insta dele. É... Será que ele botou no Insta? Só não colocou se ele é Cara, bobo, né? seria legal se ele tivesse colocado no Insta. Deixa eu ver aqui. Como era o nome Agora dele? Agora o Cris vai fazer uma camiseta lá. Eu amo o Brasil, né? Puta, então eu não lembro o nome dele. Você lembra o nome dele? Vou botar não. Greg pra ver. ver eu dou sorte de ele aparecer como Greg. Não aparece. Aparece o Gregório do Vivier. Que é merda. o seu Greg aqui do Brasil. Que merda, né, mano? Deixa eu ver. Ator que faz o Greg. Ah, coloca é, Greg Ator no que Brasil. Faz o Greg. Ele é baixinho, né? É, ele é. Achei que ele ia ficar... Ih, o nome dele é Greg mesmo? Greg, Greg Uliger. Não, Ulliger. Nome, tá zo... Ah, não. Vicente Martella. Já falou, o nome dele é... <laughs> o, eu li o nome da, da, da série, né? Vicente... Martela, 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 Vicente. Martelo, martelão, não tinha uma música? Martel... <laughs> Vicente, martela. Martela, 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 Ué, não tá aparecendo pra mim, mano. Por que será? Vicente. Será que é esse? Não pode ser ele. Não, 400 seguidores nele, não. Isso aqui é perfil fake. Deixa eu ver aqui. Vicente. Não, ah, é Não é Vicente. Não é Vicente. Eu digitei Vicente. O Vicente é a versão brasileira. Puta, dele. eu te juro, eu digitei Vicente. É Vicente. Aqui, ó. Eu digitei Vicente. <laughs> ah, não tá no aeroporto ainda, não. Deixa eu ver nos stories. Deixa eu ver. Vamos mostrar pra vocês aqui, ó. Pô, da hora, mano. Ó, vamos ver é onde ele vai estar aqui, ó. Agenda, agenda semanal, em português já, ó. Cadê que botou em inglês, ó? Ah não, isso aqui é de onde ele vai estar, né? Ah, no The, no no The Noite. Noite Aqui é a agenda do The Noite, então não é a ah, agenda Ah, do Brasil? Esse... O resto do povo eu não conheceu. Ah nome. tá, ele repu... é, na verdade ele republicou a agenda do The Noite Mal, mal e gordão da FIJ, outros tem outros caras e ele também Ah tá, ele republicou do, do... Tomando um vinho, tá vendo? Primeira classe Alguém que reconheceu ele Vamos ver o que ele tá falando. It's me, Martella, from the... Sem música, seu puto. Porra, mano. Aí você bota a música do, do Todo Mundo deu Cris e quebra minhas pernas. O maninho lá que eu mostrei outro dia que fez o Julius, uh -huh. fez um desenho da hora dele, mano. Ô, oh, da hora que ele tá vindo. Aí, esse é o certo, mano. Tá vendo, mano? O Chris devia aprender muito com ele. Mano, o Chris. Sabe o que é mais louco? Nos Estados Unidos, eles não são tão conhecidos assim. Pelo que eu entendi, eles não são famosos. Então, né? porque a série não fez porque tanto sucesso. Porque eles falam, eu lá. sou famoso nos Estados Unidos. Como que. É, eu não, nos Estados famoso Unidos no não, Brasil. no Brasil. Como, como se ele não fosse lá. Que doideira, né, mano? Nos Estados Unidos mesmo, os caras não fez tanto sucesso. Ele tem que me ele... morar. Tirando o Júlio, obviamente, né? Que o se fez. ele vir morar aqui, os caras colocam ele na avaliação. O quê? Mano, se, ele... se, se ele vier pra cá, ele daqui a pouco tá fazendo uma novela na Globo. <laughs> daqui a pouco ele senta aí que você vai falar, mas eu só falo inglês, não interessa. <laughs> Você vai, vai ser o gringo. Seu papel vai ser de gringo na favela. Vai ser o seu papel. Pior que vai ser bem isso, né? Isso a, Globo, o, a Globo chega nele. A Globo chega nele e fala assim: então, a gente quer te contratar para fazer uma novela. E quando o que, que é novela? É novela, é tipo uma série, só que infinita, onde a gente fica <laughs> tá repetindo diálogos. Não, mas os brasileiros assistem? Assiste bastante. Ele falou: você vai fazer o quê? Você vai fazer um, um gringo. Um gringo na favela. Mas como assim, um gringo? Eu não falo português. Tá I don't speak português. Aí ele vai falar: não interessa, irmão. Você vai falar um iaê, irmão. Tá A sua fala vai ser: cara, ela tá tão na sua. E você vai falar isso pra tudo. Que o cara vai te dar bom dia. Você responde. A sua fala. Tá ele como é que Don't. é? Ele faz um, um filme desses que vão ser premiados na gringa. É tipo isso, ó. <laughs> tá ligado. Não, não você vai tá ser certo. o gringo, você vai ser o gringo na favela. So, so, só precisa decorar essa fala. Cara, ela está tão na sua. Pronto. <laughs> qualquer mano, imagina. Oh, o brasileiro é foda. Em qualquer evento que o Vincent chegar. E ele fala só essa frase. Ele só precisa... É igual o Júlio. Ah, Julius. ele vai falar, te amo, Brasil. Não, ele não precisa falar nada disso. Vai ficar disso. paquerando as meninas. Não tem um cara que veio com ah, <laughs> as gatinhas. Ah, foi o Bruno Mars. Não o foi? Bruno Mars. As meninas se derreteram o, o todas. Julius, o Júlio, em todo lugar que ele toca, que ele chega, tem que, ele tem que dançar a bendita música do, do daquele filme das Branquelas lá. Sim. Aí ah, eu não lembro quem canta essa música, bem que eles gostam. Eu não acho. lembro quem canta essa música. Mas em todo evento dele... Ele tem que dançar essa música. E ele dança na moral. Ele fala o quê? Meu amiga aí é assim que eu pago conta. Ele tira a camisa, faz um espetáculo. O Greg é a mesma coisa. Se ele chegar, é. se, ele, se ele chegar, ó, Ele vai chegar bem assim, ó. Aí vai catar o um microfone. Cadê? Deixa eu pegar um, pegar um microfone aqui, ó. Aqui, ó. Aí ele vai pegar o um microfone. Cara, ela tá tão na sua! Nossa! Eu dou minha... Mano, vocês já viram, vocês já viram o, o Kiko? O, o cara que faz o papel de Kiko entrando no show dele aqui no não. Brasil? Ele faz um show aqui no Brasil. Ah, mas o Kiko já tá muito velho, né? Meu, meu anjo, o, o povo tá a pampa. De repente ele vem como se ele fosse um popstar, assim, ó. Ele, não... ele é um velho de 80 anos, é, vestido mas... de Kiko... E ele chega assim, ó, ele, Vanessa Carlton, é. ele chega como se fosse um popstar, assim, ó, e começa a tocar a música que ele não entende, claramente ele não entende, nem conhece. Eu acho que, é... que tem hora que você tem que aposentar o personagem. Ah, que, esse, o brasileiro horas, não deixa ninguém... Tem horas que você tem que aposentar o personagem, igual a Chiquinha. <coughs> Neguinha, o brasileiro só deixa aposentar quando morre. Único, Enquanto não morreu, o brasileiro não O único não que deixa. eu aceitaria era o Chaves, velho. O resto. Mano, o Kiko. É que eu não, eu, não tenho essa, eu não tenho esse vídeo, tá ligado? Eu vi esse vídeo esses não dias. É. é muito louco, porque assim, mano, brincando, tem umas 3 mil pessoas. E o cara entra, e ele entra cansadão, que ele é um velho de 80 anos, mano. Vestido é, de nem Kiko. as bochechinhas dele, ele tá assim. gordo e só o pó. E começa a tocar a música. Que bonita sua roupa! E ele começa assim, ó. E ele claramente não conhece a letra, porque ele fica tipo. Fazendo assim, tá ligado? Ele, tipo, ele não conhece a letra! E a galera é o delírio, cantando e ele lá assim ó. Tal como se eu estivesse cantando Mamãe Querida, meu coração. E ele dançando e eu fico olhando assim. Eu falei, cara, meu pior que é muito foda, mano. E aí você fica com inveja porque você não tá no show, tá ligado? Ao mesmo tempo que você pensa, nossa que merda, né? Galera parodia não véio de 80 anos, ao mesmo tempo você pensa assim, nossa que merda, que eu não tô lá, estou com inveja dele. O Criado? anônimo tá falando que a Bessola do Alien Tá chamando o Greg pra gravar com ela Pra gravar <laughs> com ela Tá zoando, mano Mano, é possível, mano Deixa eu ver aqui, ó Deixa eu ver se eu dou sorte eu ver A eu Julie ver, tá, ele, tá ele. falando aqui, ó Como aposent... ah, aposentar um personagem não, tô falando de aposentar o Kiko. O Kiko vai ser sempre o que. Eu tô falando o cara que faz o Kiko. Porque tá na cara que ele não tem, não é mais o. Kiko, anjo, ele ele tem ele. Não, Ângela, meu eu Não, o Raul Gil. Mas é. o Raul Gil não é um personagem. Ele é atemporal, o Raul Gil. Será que é esse aqui? E ele é o vovô, Raul Gil. Quanto mais ah, velho é. ficar, mais vovô ele vai ficar. Vo... Agora. Mano, nem minha mãe assiste. É, minha mãe é, só que... deixa rodando. Ninguém assiste o Raul Gil. Gente, minha mãe só deixa rodando. Como ninguém assiste o Raul Gil, Kaique? Você assiste? Eu não assisto mais, porque já passou. Vai o vovô tempo. Raul não pode se aposentar, tem que trabalhar até cair os braços. Até cair os braços. Agora, o o, o. o Kiko. Mano, é louco essa cena. Essa cena do Kiko entrando no palco. O Kiko entrando no palco. E a galera indo à loucura. Com ele nem cantando. Não, não. Com ele nem cantando, eu falei, nossa, que ideia, mano. A gente, a gente não deixa o personagem morrer, não, mano. Aqui no Brasil, não, filho, o personagem não. tem que ir até. Deixa o personagem descansar. Aqui no Brasil, aqui no Brasil não, o cara tem que trabalhar, mano. Aqui no Brasil tem que trabalhar. Não adianta. Não adianta vir com, com, com ideinha de, de. O Greg vai, vai no Vilela? Mentira. O Greg vai no Vilela? Ah, não, o, tem o Bruno que mesmo. tá falando, o Bruno. O Bruno tem que tá no Vilela. Aqui. Tem que ir no Vilela, tem que ir no show, <laughs> tem que ir no, no, no Flow. Tá certo mesmo. Vamos, fa vamos fazer um videozinho aqui. Ai, quero, mostrar, quero mostrar uma coisa para vocês aqui. O ó. Paulo Abrão falou que ele descansa depois de morrer. Gente, quem trabalha na TV, na TV não se aposenta. Você sabe. Tem que sabe, descansar, tem não. Que trabalhar. Né? Deixa o vovô Raul trabalhar. Vai, amor, que você vai meter um tema aí? Vou meter um. um, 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 um quero saber sua opinião aqui. ó. Aliado tá Cadê aqui? Não, no deixa eu... meu turno. Não, no meu turno. Eu acho o que ele aproveitou turno. a deixa que o. O patrão dele tava se aposentando falou, ah, acho que agora chegou a minha hora, né? Opa. Porque, tipo assim, como é que você vai pedir aposentadoria se o seu chefe tem 90 anos, né? Ele falou, ah, eu tô muito velha, eu é. tô mais é, no caso... é, Exatamente, né? No caso, do... no caso do Raul Gil é mais embaçado, é, né? ele falou, mano, o Raul... mas, uh... Silvio Santos tá saindo fora, eu já vou aproveitar e vou vou pegar o barco também e vou embora junto. No caso do, caso do Raul Gil é mais complicado Eliana, também. Ele falou assim, mano, embora. mas o meu chefe não parou, velho. Como que eu vou pedir pra... Tá ligado? Vamos, vamos, vamos falar de uma coisa muito séria aqui. Até, até quero que o Kaique coloque isso lá no, no, no Eu Sou seu pai. Que é de verdade muito sério que nós vamos falar agora. Um, dois, três e. E aí, beleza? para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. para você que já me conhece, por favor. Se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva, deixa o like, aproveita. Compartilhe o nosso conteúdo que você estará nos ajudando muito. Mano. Todo mundo conhece quem é a Regina Volpato. Hoje ela está trabalhando no SBT, fazendo. Puts, você lembra o nome do programa? Chega Mais. Chega Mais? Acho que é Chega Mais, cola com aqui. Paulo Matias. Não é? Cola Aqui. Cola Aqui, Chega Mais, sei lá. Paulo Matias. Então o que, que acontece, mãe? É isso mesmo? Chega Mais? Pode ir desenrolando aí que eu já vejo. Aí o que acontece? Regina Volpato. Chega Mais. No... A Regina Volpato ela tem um quadro que ela faz no Instagram dela, que é de responder algumas perguntas. Parece muito com o que eu faço no Eu Sou Seu Pai. Só que eu costumo fazer pro mais pro molecada. No Eu Sou Seu Pai, o público feminino é menor. Tá ali, eu, de acordo com o Google ali, é 70-30. Eu tenho uma pá de menina que me assiste. E, e assim, ela, ela leva a sério mesmo ela fala a sério. Igual eu falo com, com a molecada, ela fala também com os inscritos dela. Não sei qual que é a faixa etária dos inscritos dela. Eu falo para duas faixas etárias. Aqui no canal maior eu falo com a galera velha. Lá no Eu Sou Seu Pai, eu falo com a galera nova. E eu sempre falo que aqui a galera mais velha é a galera que raposa velha não se ensina novos truques. Eu não, o máximo que a gente faz aqui é, é compartilhar histórias. Lá no Eu Sou Seu Pai, eu ensino. Falo como um pai fala. Tá? Tipo assim, a minha palavra é lei lá. Aí se quiser seguir minha lei, segue se não quiser. Não tenho como dar uns catiripapo nos meus inscritos também. Olha só a polêmica no qual a, a Regina Volpato entrou. Informação como essa. Calma aí, Regina. Deixa eu voltar o vídeo aqui. Aqui em cima é aquelas perguntinhas de caixa. Caixa de pergunta, né? Mo, isso, chama? Isso. Caixa de pergunta lá do Instagram. Olha só. Apaixonado por um boi que me contou depois de três vezes que é HIV positivo. Como continuar? Por que que não usa preservativo? Por que, que não usa preservativo? Primeiro, você vai continuar. Você vai continuar com uma pessoa que te ocultou uma informação como essa? O que mais? Que esse moço é capaz de fazer? Isso, isso, a gente não esconde isso de ninguém. Ah, não quer falar? Mas que pelo menos usar, e usar se pedisse para você usar, para preservativo. Eu acho que não é uma pessoa para você continuar nada, mesmo. O que mais ele escondeu? O que mais que ele ocultou? O que mais que ele não falou? O que mais que ele é capaz de fazer? Isso que ele fez não se faz. Com ninguém em momento algum. Você não tem que continuar com essa pessoa. Esqueça essa paixão. Porque ele vai te decepcionar apaixonado por um. Você acha que ela tá certa ou errada, neguinha? Eu acho que ela tá certa. Eu também. Eu, particip... par... Eu partiria desse princípio também. Eu porque... também. Porque. Deveria ter falado, né? Ela falou que ficou sabendo depois de três meses, né? Não, três vezes. Ela ficou com o cara três vezes. Depois da terceira bingolada, o cara deu um salve. Ah, não, né? Entendeu? Eu tinha que ter falado antes. Para é. qualquer ser humano do planeta, é. pelo menos até uns tempos atrás, a gente ia falar assim: qualquer ser humano ia achar que ela tá certa. O conselho dela foi certo. Ah, mas ela tá sendo preconceituosa contra a pessoa que é positivo Claro que não. O que não falta é gente positivo aí que vive sua vida muito bem. É. Entendeu? Com família e o caramba, namorando e tal. Mas o problema é que tem que dar um salve. É o mesmo salve que tem que dar, por exemplo, um homem namorou com uma mulher que, que, que acabou de separar de uma mulher que era do tráfico. E vice-versa. Porque é um bagulho perigoso. Entendeu? É uma coisa... É o tipo de informação que você não esconde. É o tipo de informação como por exemplo, você você é casado a outra pessoa com quem você está falando, ela tem que saber. Porque vai dar bosta se ela não souber. Mas acontece, ninguém que desceram a lenha na Regina Volpato. Desceram a lenha, desceram a lenha na Regina Volpato falando que ela estava sendo preconceituosa falando que ela já tinha entrevistado inúmeras pessoas soro positivo é, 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 eu, eu fico pensando assim quantas pessoas que são soro positivo não viraram soro positivo simplesmente porque alguém não deu um salve é. porque você o, o, a questão no, nesse caso não é você se, você pode se relacionar com a pessoa soro positivo desde que você use preservativo é simples assim entendeu então mas você tem que saber ah mas a responsabilidade é da outra pessoa negão a responsabilidade é da outra pessoa Pelo que eu entendi aqui A pergunta é A pergunta é muito simples aqui Apaixonado por um boy Ou seja, um menino Tá apaixonado por um boy Que me contou depois de três vezes Que é HIV positivo Entendeu? Uhum Aqui a gente entra num parênteses do seguinte também. Vamos abrir um parênteses aqui. Vamos abrir um parênteses. Vamos abrir um parênteses aqui. Transou três vezes e usou camisinha? E usou camisinha? É errado não ter contado desde a primeira vez, porque a camisinha podia estourar. Mas entra para mim na casa do meio certo. Sabe aquela resposta que não tá inteiramente certa? Entra, entra na, na casa do meio certo Agora, transou três vezes, não usou Aí, filhão Aí é de uma canalice do caralho tá ligado? E aí Sarrafiaram tanto A Regina Volpato Que a Regina Volpato Que agora tá na, no SBT, tem que pensar também na, na carreira também, tudo, né, mano Adivinha o que ela fez pedir desculpa, eu preciso me retratar com todas as pessoas que eu ofendi por conta da minha ignorância, do desserviço da falta de informação no vídeo que eu publiquei ontem apaguei o vídeo e quem me conhece sabe que eu não sou de apagar conteúdo quando eu erro porque eu prefiro assumir o erro, mas no caso desse vídeo, era mais do que erro, foi preconceito foi desinformação repito, eu pratiquei uma coisa que eu nem sabia o nome que se chama sorofobia então, de verdade, eu peço desculpas, já busquei informação, já estou me inteirando do assunto, mas eu também preciso agradecer o Tom extremamente respeitoso com que as pessoas me chamaram a atenção sabe, é muita, muita, muita gente comentários profundos comentários informativos e que sim, fizeram com que eu me arrependesse muito do vídeo não foram um, foram dois comentários foram muitos de pessoas me explicando, me sugerindo perfis para seguir, muitos eu printei para ler e rele, ler e ir atrás das referências e me chamou muito a atenção o tom dos comentários, que assim olha, eu gosto muito de você, gosto muito do seu trabalho mas... Você errou aqui, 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 o que você praticou foi isso, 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 isso não é legal, isso nos atinge. E aí eu falei, poxa, isso a gente faz com amigo, né? Quando a gente fala, olha, gosto muito de você, mas é o seguinte, pisou na bola. Gosto muito de você, mas é, aqui você errou. Então, muito obrigada por todas as pessoas que me trataram desse jeito, que me informaram. Teve quem xingasse? Teve. Mas eu entendo, você quer saber? Porque assim, quando a gente se sente ofendido, às vezes a primeira reação é... É a televisão é foda, né, mano? A televisão é foda, a televisão é foda. Mano, tá errado, mano. tá errado, mano. Você tinha que dar um salve, mano. Sabe por quê, mano? Porque tem gente, tem gente hoje, mano. Tem gente. Você, já foi o tempo que ser soro positivo era uma sentença de morte. Não é mais. Mas assim, mano, você tem que ter respeito pelo outro ser humano, mano. Esse é o louco, tá ligado? Você tem que ter respeito pelo outro ser humano Eu, eu acho que esse respeito é o mesmo Que, que nem se pode falar assim Ah, mano, mas ela... Oh, talvez a Regina possa ter errado no tom Porque a pergunta É assim, porque às vezes você vai ler esse bagulho de Instagram Como no Instagram você tem que responder rápido também Que é como se fosse um story você tá respondendo A pergunta é a seguinte Eu digo porque assim, eu recebo muitas desses tipos de perguntas aqui, ó E só que eu tenho tempo de destrinchar a pergunta a pergunta aparece pra mim num resenha de pai e filho onde eu faço de uma hora. Eu uhum. posso destrinchar. Eu não, eu não preciso responder a milhão a pergunta. Eu posso destrinchar a, per, a pergunta e responder ela de várias formas. Apaixonado por um boy. E eu já recebi perguntas parecidas com essa. Apaixonado por um boy que me contou, depois de três vezes, que é HIV positivo. Por exemplo, ele não tá falando que transaram. Sim. Certo? Ele não tá falando nem que tiveram. Um relacionamento pode ser só três encontros A gente parte do princípio De que é, ó, transou três vezes E três vezes não usou camisinha A gente tende a, a, gente tende a escalonar para um, uma coisa Se isso acontece no resenha, né não, Kaique? Nós ia destrinchar essa pergunta em várias hipóteses uhum. Porque eu, eu sou do tipo assim Mano, você tá me dando pouca informação Então eu vou chutar várias informações uhum. No resenha a gente tem o tempo de fazer isso se ela falasse assim pra mim, ó, oh, quero pedir desculpa, quero pedir desculpa, por causa que eu acabei lendo rápido demais e tomei um partido, beleza. Aí tamo junto. Aí eu acho certo mesmo ela pedir desculpa agora. A resposta dela eu já não acho tão ruim. Porque se a resposta dela fosse para uma pergunta do tipo, ó, oh, tu foi lá, transou sem camisinha, o cara não te deu um salve, esse é o tipo de coisa que você tem que dar um salve. É a mesma coisa de uma discussão que a gente teve outro dia no Resenha. Foi a discussão do seguinte: que eu falo sempre pros, pros moleques. Fala, vocês estão lá no fluxo. Tuts, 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 rolando de tudo lá. Tá ligado? Mó barulhão, narguile, cachaça e o caramba. Aí tá você lá, você e três moleque. Tá ligado? Você, aliás, você e três moleques. Vocês estão lá, em, em você e mais três moleque e tal. Na outra mesa tem quatro mina, neguinha. Das uhum. quatro mina, três tão boas. Três tão boas assim? Tão trocando ideia, tudo, não tá, não tá trocando as pernas. Sim. Sabe, não tá trocando as pernas à Esquerda pela direita, mas tem uma Que já tomou mais do que o que devia Tem uma que já tá pra lá, mais pra lá Do que de Bagdá Você é o quarto menino que foi escolhido para ficar com essa mina Você fica com essa mina? Muita gente diria, ah negão Mas a mina que tem que ter a responsa A mina que tem que ter a responsa De segurar o B.O. dela Ah negão, mas a mina queria ficar comigo Ela tava se jogando em cima de mim mas você tá vendo que essa quadrúpede não consegue ficar com os dois pés em pé no chão. Uhum. Você tá vendo, você homem tá vendo... É, como eu falo com os moleques, não sou seu pai. Você homem tá vendo que ela não se aguenta em pé. Ela tá chamando o urubu de meu louro. Você quer mesmo ter essa responsa? Você quer mesmo ter que segurar... Ou, ou, ah, mas pô, a mina tá... Porque eu sempre falo, eu falo pros moleques o seguinte... Vai chegar um dia... Vai chegar um dia na sua vida que vai parecer que tudo à sua volta está conspirando a seu favor. Tudo. Tudo parece que está redondinho. Tudo está acontecendo, Cleide, como se fosse mágica, como se fosse um sonho. Olha aquela mina mó gata, mina doida para ficar comigo, mano. Ó, oh, a mina me dando mó moral, filho. Já querendo baixar a calcinha no meio de todo mundo aqui pra mim. Vou levar ela ali no, no par, não sei o quê, mas a mina tá pra lá de Bagdá, filho. A mina tá doidona. Mas. Eu sempre falo assim, eu falo, quando esse dia chegar e tudo parecer que tá muito bom, que tá tudo muito fácil, que tudo vai dar certo, que seu plano é perfeito, irmão, conta até 10, dá dois passos para trás e olha essa situação. Olha essa mesma situação. Finge que vai no banheiro. E olha de longe essa situação. De longe você vai ver que essa mina tá quase vomitando. De longe você vai ver que ela vomitou no seu colo. Porque na sua situação boa na cabeça, você resolve isso com um house preto. Mas de longe você vai ver: meu Deus, essa mina não tá aguentando ficar em pé. Ah, mas ela tá doida pra dar pra mim, Negão. Ela tá se jogando em cima de mim. Mas, irmão, quem tá dizendo, quem tá jogando ela pra cima de você é a cachaça. Não é o cérebro dela. É a mesma coisa, é a mesma responsabilidade. Você, você é soro, você tem que chegar na outra pessoa e falar: ó, oh, deixa eu te contar uma coisa. Porque muita gente virou soro positivo porque não teve esse diálogo. Não teve essa, essa, essa. Entendeu? Muita gente virou, obviamente, porque a outra não sabia, mas muita gente virou uhum. sabendo. Muita gente virou porque a outra sabia, mas não falou. A outra sabia que carregava e não falou. Agora imagina a pessoa que virou. Tá ligado? Eu, eu bato muito essa, nessa tecla porque eu conheço, essa, eu conheço essa sensação de parecer que tudo vai dar certo. Tudo tá perfeito. Aí, de repente, você se vê, vê atolado numa bosta, que você fala, meu Deus, que saiu tanta merda. Mas a merda já estava ali. A Regina Volpato pedir desculpa, se ela pedisse desculpa assim, ó, gente, eu, eu acabei interpretando, respondi rápido demais, não sou que nem o Negão, que tem uma hora para poder destrinchar, porque às vezes os moleques me mandam as perguntas nesse naipe. E eu tenho que, que que imaginar o que ele queria dizer, né, amor? Aí eu falo, ó... Tem várias respostas para sua pergunta. É assim que eu respondo: tem a resposta na hipótese A, na hipótese B, na hipótese C, na hipótese D. A Regina, por ser aquela coisa do Instagram, tá rapidão, responde rapidão. É. O maninho Game tá falando aqui assim que eu peguei gonorreia. Foi assim que eu peguei gonorreia. Tem muita gente aqui no chat ao vivo com um que está acompanhando aqui que está falando que não é pelo fato do cara ser soro positivo e sim pelo fato da mentira, a mentira então, como começar um relacionamento com alguém que te escondeu algo tão sério. Exato. Não que você conheceu a pessoa, vai sair com ela, ela tem que ficar falando isso para você. Mas a partir do momento que isso escalou para uma relação sexual, aonde você pode contrair a, essa doença, então você precisa. Avisar para outra pessoa. O pessoal tá falando aqui que é crime. Inclusive, a gente já viu várias reportagens uhum. de pessoas revoltadas em ter uma determinada doença e saíam por aí transando e contaminando as outras pessoas por raiva. Entendeu? Então, nesse caso aqui. O que deixou o pessoal do chat aqui mais pé atrás. É a mentira. É a mentira. Então, é a mentira. como continuar com uma pessoa que mentiu com algo tão sério? Então, assim, e as pequenas coisas? Será que para essa pessoa vai ser importante? Como continuar um relacionamento que a base e a confiança se já começou do jeito errado? E eu acho que a Regina foi muito para esse lado. Porque ela não critica o fato da pessoa ser positivo. Ela não, ela não usa a, o, o HIV para falar nada, ela fala sobre a atitude da pessoa. Tanto que ela fala: "Ah, mas como esconder uma coisa tão séria, as outras coisas? Sai fora desse, relacion, desse relacionamento, se o cara mentiu para você em relação a isso, vai mentir em relação a outras coisas". Então acho que ela ficou mais nessa parte. Mas aí caiu na internet, cada um pega ali o pedaço que a é. carapuça que lhe serve Aí agora, e vai polemizar em cima do assunto. Agora a Regina é, é escada para um monte de perfil. Só que a Regina hoje está no SPT, ela está é. no programa que tem visibilidade. Daqui a, então... pouco, daqui a pouco o pessoal vai em cima dos patrocínios. Exatamente, o pessoal vai atacar, vai, vai puxar o tapete em relação ao patrocinador. Então acho que por isso que ela tomou essa atitude radical de apagar o vídeo e de fazer essa retratação que é. Como fala? É muito nos moldes do que a gente já vê, né? Eu me desculpo, eu tô estudando, aí falam, ela falou que é, como é que é o nome? É, é sorofobia, sorofobia, isso é sorofobia. Aí já usou um tempo, aí eu já. Esse, que esse termo Eu descobri que isso existe, estou estudando, peço desculpas, enfim, a nota padrão. Então eu estou em, re, em reconstrução, né? A nota padrão para é esse tipo... Como que é? É, em reconstrução, É, em reconstrução. Reconstrução, né? Se faltou falar isso também. É isso. Sei lá, Eu falo pros moleques o seguinte, filhão, vai transar é camisinha. camisinha, tá ligado? Porque filho é caro, filho é caro, mas arriscar a própria vida é mais caro ainda. Certo? Não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo. Se inscreve no nosso canal se você ainda não for inscrito, tamo junto. É nóis. É nóis. Mas eu achei muita loucura assim descer o sarrafo na mulher, mano. que Aí. Daí... Mas, mas eu vou te falar, mano. O cara que eu vi descer o sarrafo na Regina tomou uma sarrafada também, hein? Porque é. a galera. É, porque, tipo assim, o cara grandão, o cara quis, tipo, crescer em cima dela, tá ligado? Usar ela de escada e tal. Mas aí a galera tava assim, pô, mano, mas a mulher já fez um, um uma retratação, mano. Você tá tirando uma com a mulher aí. Já... É. Ah, mas eu fiz na thread, que eu botei a retratação dela. Falou, não, não é assim. Você fez o primeiro. Você uhum. fez o primeiro texto descendo o sarrafo na mulher, mas ela viu que errou, apagou e já fez um. Ah, mas não sei o que Aí, tipo assim, o cara começou a ser sarrafiado também. Essa parte eu gostei também. Tipo assim, a galera, tipo... É, só o cara que dela, se cresceu né? em cima dela e a galera sarrafiou o cara, tá ligado? Ela parece ser Essa mais... parte eu achei da hora. Ela parece ser bem tranquila, Regina Volpato. É. é isso. Vamos Super ficar... chat, temos... Vamos ficar ligeiro? Vamos ficar ligeiro? Temos um membro novo aqui, Alessandro. Temos membro novo no, no canal? Alessandro, no Alessandro Santana, Cita aqui, ó. Amigos. O Ellison, é isso? O Ellison. O Ellison Diamond. O Ellison, muito ele obrigado é, aí por é fortalecer é o nosso trabalho. Ele é daquela Diamond que fica filmando as pessoas Deve e falando... Ter. Você sabe de quem eu tô falando? Eu faço ideia. É uma, que, um é uma que fica falando: é, você tá me, você tá me seguindo, você quer. Ah, ter... é, é a, a loira doida lá, eu já, eu já mostrei é, ela é aqui. A Daimon, já. Não é ela é. Daimon é ela que ficou falando do Daimon? No Ministério do Daimon. Aqui, no ó. ministério do. <laughs> e o Elton um é do mesmo gente... ministério. <laughs> e tem um monte de gente filmando ela, né? Tipo, olha que eu achei a mulher lá. É. Ela é bem. Mas ela sabe mexer no TikTok, ela é eu, Mano, eu fico muito preocupado porque assim, mano, a gente tá tendo uma, uma juventude. O jovem é foda, né, mano? O jovem tem a cabeça vazia. E aí, filhão, ele, ele enche com qualquer lixo que ele acha, né, mano? E, esse é o um embaçado, mano. E jovem leva muito do 8 para o 80, assim, mano, numa velocidade, está tá ligado? Muito muito rápida, assim, mano. Vamos, quero mostrar um outro vídeo para vocês aqui. Ficou muito famoso esse vídeo aqui ontem. Eu até reagi a ele no. Eu reagi a esse vídeo hoje no Eu Sou Seu Pai. Uhum. Vamos. Como... Cadê, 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 cadê? Ah, cadê, eu quero cadê, cadê, um pouquinho cadê, cadê, de água. Cadê, água cadê. Tem aí? Oi? Tem um pouquinho de água aí? Tem copo? Aqui. O dólar aumentou, O dólar? Subiu, mano. Quanto? Cinco e pouco agora. Ah, mas cinco tá bocota, mano tá nada, fica 4 e pouco. É mas tem que não chega assim. Ah, mas teve vez aí que ele bateu 6, 6,5, mano. 6, 6,5. No, no, no Brasil é engraçado esse bagulho do dólar, porque assim, mano. O dólar mais alto é legal aqui pro, pro YouTube num primeiro momento. Depois é uma merda, porque os patrocinadores deixam de patrocinar. Tá ligado? E no, no, no Brasil vai ficando cada vez mais alto, né? No, no, as coisas vão ficando tudo cada vez mais caras. Cadê o que eu queria mostrar para vocês aqui, mano? Vamos lá. Aqui ontem esse vídeo aqui também estourou aqui ontem. Um, dois, 3 e... Opa. <coughs> dois, 3 e E aí, beleza para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão, para você que já me conhece, eu te peço que, por favor, se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva, deixa o like, aproveita, compartilha o nosso conteúdo, que você estará nos ajudando muito. Se você quiser ajudar um pouquinho mais, Pix vai rodar aqui embaixo da tela, nosso pix é loja canal do lojacanaldonegão@gmail.com. Pois bem, pessoal, ontem estourou um vídeo de um rapaz aqui, e eu fiquei na cabeça, eu conheço esse cara de algum lugar, mano. Tá ligado? Conheço ele. Fiquei na cabeça. Eu vou, vou rodar o vídeo para vocês aqui. Vou dar um comentário rápido em cima desse vídeo, por quê? Porque eu já tinha, eu já tinha feito um vídeo hoje sobre a fala desse rapaz aqui. No, no, eu sou seu pai. Mas aí eu lembrei de onde eu conhecia ele, entendeu? E uhum. queria trazer um outro ponto de vista dele, de um outro vídeo, para é. que a gente possa aqui conversar sobre isso. Que isso aí eu achei legal. Certo. É. Esse daqui eu já falei. Então vamos lá. Vou rodar só para vocês ver se vocês reconhecem. Comi uma pizza aqui na Paulista, em uma das padarias mais importantes do estado de São Paulo. Eu queria comprar um, uma armação dessa aqui, neguinha. Eu acho que eu ficaria bem nela. Mas eu tenho medo dela Não, ficar com calma aquela cara de... Que armação assim. Então, eu tenho medo de ficar uma coisa meio lupa, porque o meu grau é alto pra caramba. O grau dele é de boa. Pode ver que eu nem mudo o olho dele. Agora no meu caso, eu acho A que... A padaria é muito tradicional aqui de São Paulo. Eu fiquei muito mal porque eu olhei assim pro pessoal que estava comendo é, na padaria. Cara, só tinha eu de moreno. E o pessoal que estava servindo as mesas. Sim. Ou seja, é, eu me senti mal porque eu vi o, o quanto o nosso país é preconceituoso, é racista e não dá oportunidade para gente que tem a minha cor crescer e prosperar, entendeu? E eu tô gravando esse vídeo exatamente para desabafar porque. Eu fiquei triste por isso. E isso é grave. Eu, eu sinceramente o que me deixa triste é quando eu vejo, eu, eu tava comentando que na cidade de Tiradentes, entre as 5 e as 7 da manhã, todos os busão estão lotados. Todos, mano, Terminal Parque Dom Pedro, Terminal São Mateus, Guaianazes. tá tudo cheio, que a galera sai para dar um trampo. Quem mora na vila e por algum motivo Precisou ficar em casa, sei lá, tá doente, folgou, aquela folga de meio de semana, do nada. Triste é você ir em frente ao terminal Tiradentes, 10 horas da manhã, e ver uma pá de gente de cara pra cima. Isso para mim é triste. Agora, quando eu entro no pico, pode ser boy, pode ser pobre, eu vejo a negada dando um trampo, eu fico super feliz. Eu cago baldes para os clientes. Tá ligado? Mas eu, eu, o que me deixa triste é isso. O que me deixa triste é colar numa praça da Sé. Colar num Largo do São Francisco, ali perto do Pavinato. Colar numa, numa, numa São Bento. Colar numa Praça Roosevelt. Colar num Vale do Anhangabaú, Colar num, num, num Largo do Paysandu. Colar numa Praça da República. E sabe o que você vê? Você vê dois tipos de gente: vagabundo e trabalhador que foi procurar trampo e não conseguiu. E é muito fácil identificar os dois: o vagabundo. Dá 10, 11 horas da manhã, ele tá nesses lugares que eu falei e ele tá felizão. Ele tá feliz. Ele já tomou um café, que ele não pagou. Daqui a pouco vai rolar um almoço que os crentes vão levar para todo mundo e ele vai pegar, ou ele vai almoçar no Bom Prato. Ele tá pampa. Ele tem o Wi-Fi, que ele ou pega do McDonald's ou às vezes tem na rua. Ele conversa. O vagabundo conversa pra caralho. Sempre tem um outro vagabundo querendo trocar ideia. O trabalhador, ele senta no mesmo banco, na mesma marquise, às vezes no mesmo chão, e você consegue ver direitinho a diferença entre um e outro. Porque o, o trabalhador, ele tá triste, porque ele não conseguiu arrumar um trampo, porque ele foi até o centro com uma pastinha na mão. Pega essa pasta aí, Neguinha. Por favor, pega essa pasta aí. Neguinha já deve ter visto essa cena várias vezes, porque ela trabalhava lá no centro. O trabalhador, ele tá assim, ó. Ele tá olhando todo mundo passar. Ele tá assim, ó, abraçado na pasta dele. Ele nem olha no celular. Sabe por quê? Porque esse cara tá se perguntando o seguinte: cara, eu rodei até umas horas. Eu passei naquele cat, né, que Fala. É. Passei no cat, não consegui nada no cat. Entreguei currículo. Acredite, ainda tem gente que entrega currículo no pé ainda, ó, andando. Entreguei currículo, nada, só promessa. E agora? Porque ele tá pensando assim, mano, como é que eu volto para casa? Isso. É triste. Isso dói. Ah, eu entrei num lugar só tinha negão trabalhando. Tá ligado? Só tinha negão servindo. Pô, mano, esse negão tava dando uns trampos, tá ligado? Fico mó feliz de ver a negada dando um trampo. Triste é isso, mano. Triste é você olhar na cara do trabalhador e ver ele triste porque ele não arrumou um trampo e você olhar na cara do vagabundo e ele tá assim, ó. <laughs> Ah, que... ah, você viu o que aconteceu lá? Não sei quer... lá... o que. o que lá. será que nós vamos comer hoje, hein? O que será que os crentes vão trazer para nós comer? Porque daqui a pouco passa o carro dos crentes. Não posso perder, hein? Daqui a pouco tem o carro dos crentes. Trazendo uma, trazendo uma marmita, uma sopa. Tomara que eles não tragam sopa de novo, né? Porque oh, dois dias seguidos de sopa. Pô, não, não tem Jesus que aguente. Isso é triste, certo? O que você acha, Ligandi, da gente. Tipo, o vídeo que eu acho legal, mano. que esse comentário eu já tinha feito eu, no seu sem Eu não sei. A impressão que eu tenho é que ele meio que quis surfar nessa onda do, do preconceito e do racismo ali, que ele tava meio sem tema. Ele podia ter ido na satélite, então, né? Então, do nada ele. Padaria satélite, <laughs> ele muito... achava vários negão. É que eu não <laughs> senti, assim, um. Uma, uma verdade você sentiu, dele. Você não sentiu vou, uma? Vou gravar um vídeo que tema que eu, ah, que eu vou falar que eu entrei ali naquele restaurante e, e não tinha e, e me senti moreno. Ele fala só tinha eu e o, e o pessoal moreno. Ele fala, né? Tá, mas ele estourou, né? Aí um moreno. ele fala assim, eu e os trabalhadores moreno. Aí começa, aí vai para o discurso que todo mundo conhece. Ah, porque o, o Brasil dá oportunidade, porque pessoas da nossa cor morena não entendeu, uhum. não conseguem chegar naquele, naquela, enfim, numa certa posição social e tudo mais e vai pro mais do mesmo que todo mundo já conhece. Eu acho que ele só quis fazer parte ali do debate e pegou um tema que provavelmente mexendo ali tava quente e ele quis aí, participar. Aí eu fiquei assim, eu falei, mano, eu já vi esse cara em algum lugar, mano. Certo. Esse cara já apareceu para mim. E aí eu descobri, mano, que eu descobri da de onde que eu conhecia ele. Eu conheci ele desse vídeo. Que agora nós vamos mudar o assunto assim, ó. Do, do, do chocolate laca pro chocolate deslioli. Tá ligado? Nós né? vamos é. mudar assim do, do, do papum aqui, ó. Se liga, nós né? vamos mudar de areia pra... pra... Ó, eu conheço, eu, eu já tinha visto ele nesse vídeo aqui e queria a sua opinião sincera, Cleide. Não quero de novo? Uma, não quero uma opinião mentirosa sua sobre esse vídeo, certo? Tá bom. Vamos ver aqui, ó. Uma mulher de 50 anos tem chance com você... Absolutamente não. A mulher de 50 anos tem a idade de ser a minha mãe, a minha avó. Além do mais, uma mulher que já passou dos 50 anos é uma mulher que tem uma experiência vasta. Entenderam? Ela provavelmente. Não entendi. Quando ele diz experiência, ele quer dizer experiência? Eu acho que, que sim. <laughs> Já teve 3, 4, 5, 10 casamentos. Ele já tá querendo entrar. Ele já tá querendo... agora nesse vídeo ele quer entrar na bolha Red Pill. Não, ele já é. Ele é Red Pill? Ele é. Red Depois Pill pesqu... não. Depois eu pesquisei. Ele é Red Pill? Ele é. Ele é da. Ah, Red. cara, uma mulher de 50 anos vai querer você? É o que a gente se pergunta, né? Pode ser o baile. <laughs> Milagre que ela tá com a Contra o homem, né? Normalmente a Cleide tá a favor. Será da... que uma mulher de 50 normalmente, anos? Normalmente? Normalmente a Cleide uma tá Porque uma dos mulher homens. de 50 anos já tem a profissão dela, já trabalha, tem o dinheiro dela. Com ela Deus, vai querer você. Ela já que é, que é avó. Eu, eu, em alguns casos, ela já é bisavó. Então, Nossa, eu Eu? Com quantos anos as mulheres da família dele tiveram filhos? Calma, Cleide. Nossa. Um, nunca fica do lado do. Nunca fica ela contra os homens. Agora. Cara, Excelente você assunto, partido. Vai lavar uma louça. Um garotão. Bonitão, eu não tenho essa coragem de me envolver com uma mulher que já passou de 50 anos. Ah, eu sei que tem muita gente aí que oh, não é, tá, tem é absolutamente você. nada na cabeça que tem coragem de ficar ah, com uma você. mulher que já passou de 50 anos. Mas eu, olha para mim, eu sou de. Uma mulher de 50 anos tem Tá, mas deixa eu fazer. Ah, yeah, yeah. Deixa, deixa, deixa... Ah, deixa eu. Deixa eu. De Deus, pela cara. primeira vez Pela primeira vez na, no, no nosso canal Inverteu-se os papéis E eu estarei do lado do homem Porque eu sou feminista Todo mundo sabe que eu sou feminista Todo mundo sabe que a Cleide é machista Normalmente a Cleide está contra as mulheres Dessa vez ela ficou do lado Normalmente a Cleide defende os homens aqui, aqui defende, Ela eu é, eu é o red pill dessa situação Eu sou um feminista e eu, ad... eu falo isso com orgulho Eu tenho orgulho de dizer que eu sou feminista eu quero, eu quero colocar um feminismo no, no coração de cada um. A pergunta foi, você. Cadê? Vamos voltar à pergunta. Vamos voltar à pergunta aqui que é Quem pra Quem gente... fez essa pergunta? Ele pra ele mesmo? O, o internauta. Tá, tá bom, internauta. O internauta, internauta fez. Acho que mesmo foi ele que falou que Ó. fez. Uma mulher de 50 anos tem chance com você? A pergunta não foi, você teria coragem de pegar uma mulher de 50 anos? Você. A pergunta foi, uma mulher de 50 anos tem chance com você? Não é a mesma coisa que perguntar, oh, você de 50 anos, moça de 50 anos, que está ainda inteiraça ainda, você ficaria com esse moçoilo? E ela, você, esse moçoilo tem chances com você? Foi só isso a pergunta, tá ligado? E você se doeu como se fosse você, a mulher ah, de 50 que anos. que rapaz. Embaixo aqui, ele ainda coloca aqui, ó É da hora você ler os comentários, mano Lógico Os é. comentários, só, mano, a melhor coisa são os comentários Não, mano. eu não gosto quando as pessoas Coisificam as pessoas Como assim, mano? Aí eu quero entender Tipo eu, assim, eu quero entender. uma pessoa não se define pela idade mas dela Mas ele não é obrigado a ficar com uma mulher de 50 ah, anos mas uma mulher de 50 anos Ela é uma pessoa, então ah. assim Tá, eu não, eu não gosto porque tem mulheres que são mais. ficam mais jovens, não dizem que tem mulheres que ficam mais velhas e elas querem viver o que não viveram? Isso. Como que é essa mulher? Ela é mais madura, ela tem filhos, ela, sei lá, ela é independente, ela é separada. Cada um tem uma história, então você eu? não pode. Bater o um martelo e dizer assim: Eu não fico com pessoas de 50 anos. Hum. Você tem que conhecer essa pessoa, a história dessa pessoa, cada um tem um jeito. Então eu não gosto de gente que trata as pessoas como se fosse um quilo de batata. Eu não como batata, porque eu não gosto de batata. Então... Mas qual o problema entendeu? de não gostar de batata? Não, tá, mas batata é batata. Batata não é uma pessoa. E uma pessoa é diferente. São pessoas, mas são diferentes. Cada uma, entendeu? Então eu não gosto dessa. Ai, coisa chata. É isso. Eu conheço uma mulher, eu não vou falar com Ah, vá! Eu não vou falar que ninguém... é. As mulheres, eu... como é que é? Do HC? Eu conheço uma mulher. As mulheres de não sei quantos anos, como é que é? Eu conheci essa mulher ah, há pá, 20... é Eu conheci Deus. essa mulher há 25 anos atrás. 25. 25 anos atrás eu conheci essa mulher. Essa mulher hoje, ela dá de 10 a 0 nessa mulher de 25 anos. Se a gente voltasse no tempo, assim, ó, ia aparecer que a mulher de 25 anos atrás, ela parecia a mãe da mulher de hoje. De hoje. Hum. A única coisa que ela precisou foi que as duas filhas dela saíssem de casa. Só isso. Foi a transformação no mundo dessa mulher. Entendeu? <laughs> Nada a ver isso daí. essa mulher me deve se essa quer deixar esse quarto essa mulher me deve tá ligado cada fase da sua vida quando você é mãe você vai se dedicar mais aos seus filhos é tá óbvio bom. quando estão pequenos pergunta. eu vejo vários conteúdos de mães que tem filhos ali de um ano dois anos ah eu tô cansada ah é porque eu quero sair e é filho... tem três quatro filhos pequenos gente essa fase é a fase que mais demanda da gente mesmo mas depois eles vão crescer e você vai ter o seu espaço de novo, mas é igual quando você tá consolidando o seu trabalho. Você vai precisar trabalhar muito, você vai precisar ter muito trabalho para poder construir uma estrutura hum. e depois as coisas meio que vão andando sozinha, entendeu? Então, tudo tem a sua fase, tem seu tempo. Tem a fase de plantar e tem a fase de colher. Entendeu? E é assim. Por isso que eu não gosto de gente que fala Partindo isso. Do princípio... As pessoas não são coisas para você é, ah, é igual antigamente. Ah, porque é, pessoas acima, que de 40, 50 anos, não se conseguem mais colocar no mercado de trabalho. Tá, uhum. só porque eu tenho 60 anos eu não posso mais trabalhar. Que porcaria é essa. Depende do E tempo a minha também. experiência, meu trabalho, muita... ou oh, é. as pessoas mais velhas estão andando show em cima dos da geração neném, nem trabalha, nem estuda, uhum. do como é que é? Salário mínimo, esforço mínimo. É isso, entendeu? As pessoas não são. Não podem ser classificadas dessa forma. Se o seu filho tivesse 30 anos. Certo. Uma mulher de 50 anos teria chance com ele? Quantos anos? Se o seu filho tivesse 30. 30, hein? 30 anos. Imagina uma amiga sua de 50, certo. pegando e falando assim, Cleide, seu filho é mal bonito, Jamal. Será que. Tudo bem se eu ficar com ele? Uma amiga minha? É. Oxi! Não, não quero. Você, você acabou de destruir não. o bom ali. Não, como é que uma amiga minha vai ficar de olho no meu filho? Não, seu filho de 30 anos, não o seu filho não. de 15 anos. Se for ficar, eu não quero saber. Como que é uma amiga minha, se a é amiga minha tá ali dentro de casa, convivendo com a família? Sim. Aí eu vou falar: ah, você tava de olho no meu filho, então. Hum. Agora, se é um relacionamento que ele vai ter depois, se aproximar e tudo mais, aí uma escolha dele, eu não vou ficar escolhendo para ele a idade das namoradas dele. Aí vai depender da maturidade dele, do momento que ele vai estar tá vivendo. Agora é uma amiga minha que ah. tá de olho no meu filho, Alessandro, Você não tá vendo nada de errado nisso, que ela se aproximou de mim só para querer dar em cima do meu filho. Aí já são seu filho de 30 interesses. anos. Não tô nem falando do seu filho agora. Não, não quero saber. Seu filho com 30 anos. 30 anos de idade já vivido, já tomou uma rasteira. Já tomou uns rodo É isso que eu tô querendo dizer. Seria estranho uma amiga minha, entendeu? Agora, se fosse lá do trabalho dele, do, da convivência dele, eu ia desconfiar dessa amiga que ela tava querendo ser minha amiga só para querer ficar de olho no meu filho. Tudo bem, vou dar um é outro isso. exemplo. Vou dar um outro exemplo. Meu vamos Deus supor. Do céu. Hoje vamos é o dia supor, dos exemplos. Vamos supor que, seu filho, 30 anos. O pessoal falou, então, é jamalzão, não é jamalzinho. É, o jamalzão. 30 anos. O Kai, o, o Kai, não, o Jamal. Tem 30 anos. Já viveu, já tomou uns rodos da vida. Já separou, voltou e tá, tal. E tá lá, vivendo a vidinha dele, tranquilo, te visitando de fim de semana. Certo. Quando te visita? Certo? certo. E aí um dia ele vai na sua casa, na nossa casa lá, e ele fala assim: Ei, pai, tudo bom? Bença pai, Deus te abençoe, pai, não sei o quê. E aí ele fala assim, mãe, preciso contar uma coisa pra senhora. Certo. Tô namorando. Tô namorando. E aí você fala, pô, da hora, filho, que legal, né? Como toda mãe falaria, né? Uhum. Que legal, filho, que você tá namorando e tal, não sei o que. Mas, mãe, tem um porém. Tem um porém. Qual porém, filho? Ela tem 50 anos. 20 anos mais velha do que eu, mãe. E eu queria trazer ela aqui para a senhora conhecer. Falar tudo Como bem. que você reagiria? Normal. Normal? Sim. Porque você acabou de dar um chilique se ela fosse sua amiga. Não, se ela fosse minha amiga, eu acho que. Ela estranho. acabou de dar um chilique se ela fosse sua amiga. Você é minha amiga e tá gerindo meu filho? Tá ah. doidona? Agora, se ela fosse uma pessoa que ele conheceu em outro contexto, eu não falaria nada. Eu ia ficar e ela palpitando. poderia visitar a gente? Não, Como é que eu vou palpitar na vida do meu filho que tem 30 anos? Certo. Vamos se é uma supor... pessoa que tá fazendo bem para ele, eu não vou falar nada. Vamos supor. Recolho minha, minha vida e vou... deixo a vida dele. Ó, vamos supor. Vamos... Agora, se ele tivesse 17, 18. Aí, é aí eu ia falar, filho, não dá. Uma pessoa muito mais velha que você. Uhum. né? Enfim, você. Já está começando sua vida agora e tal, mas é da escolha dele, né? Vamos supor que o Jamal chegue em mim e fale assim, pai, tem como o senhor fazer um peixe? que o senhor... Eu vou trazer a, a, a... Deixa eu ver, 50 anos, ela se chamaria, sei lá, Clarice. Seria o um nome de uma mulher de 50 anos, Clarice. Vou trazer a Clarice aqui para conhecer o senhor, conhecer minha mãe. Você já está beirando nos 50, porque o Jamal tem 30, você já está com seus 53 já, certo? Você está uhum. com 53. E aí, o Jamal traz essa mulher. Ah, uma mulher da minha idade? Não, ele traz uma mulher de 53 anos. Que, que é a minha idade, você falou que eu teria 50 e poucos. Sim. Hum. Aí, o Jamal traz essa mulher. Agora, eu vou te trazer duas hipóteses para essa, essa mulher. O Jamal traz uma mulher de 53 anos que rodou de pneu murcho. Ou seja, ela tem 53 e parece que tem 80. Não trocou o óleo direito, não, não fez as manutenções. Como você reagiria? Aquela mulher que tem 53 anos, mas ela parece que tem 70. Tá ligado? Como você reagiria? Em prol do seu filho, que não se casou, não teve filho ainda, não te deu um neto, e ele chegou com essa mulher que rodou de pneu murcho. <laughs> certo? Já, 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 tô, já foi pro pátio do Detran, já tomou é. uns guinchos, já. Tira, ele chega trouxe. com essa mulher. Tá ligado? A Clarice. A Clarice. Bom, eu acho que, não sei, eu acho que não combinaria muito com ele, não. Mas uma coisa me incomodaria. Ah. Se ele, por interesse, ficasse com uma mulher mais velha, porque quer su ser sustentado, quer uma casa e não quer trabalhar. Hum, e isso me deixaria muito chateada com ele. Eu ia falar assim: Jamal, eu queria ver é na caso. sua cara e vai trabalhar, porque ninguém tem obrigação de, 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 de te você sustentar. Você acharia errado. E você não deve é, ficar com alguém condicionado a coisas. Certo. Entendeu? Você tem que conquistar o que é seu. Porque o que ela tem é dela. Hum. Você está usufruindo disso, mas não é seu. Se de repente vocês se separarem, você também vai continuar não, que é Jamal, sem nada. O Jamal já chega com já iPhone... é uma relação de interesse. O Jamal já chega com o iPhone 35, já. Não, não quero saber. O Jamal chega com Isso iPhone Isso eu não 35. concordaria. Agora, se os dois fossem construir uma vida juntos, Ah, mãe, tô apaixonada. Eu amo ela. A gente vai morar junto. Vamos dividir conta. Vamos viver uma vida de casal. Ali, os dois por igual... Hum tem o meu apoio. Certo. Segunda opção. Meu Segunda Deus, opção. É, quantas opções? Essa mulher tem 50 anos. Essa mulher certo. tem 50 anos. Mas ela tá top. Certo. Essa mulher trocou, fez todas as manutenções, calibrou os pneus sempre que precisou, nunca pisou num pátio de, do Detran. Certo? Só teve três donos na vida. Entendeu? Certo. Então ela já, ela já vem de três casamentos, dois filhos, três casamentos, um, não, três filhos, vai, dois casamentos. Dois casamentos, três filhos, entendeu? Já divorciou e o caramba, quatro, mas você olha para ela. Tipo assim, você, a, essa mulher vai entrar em casa e você vai falar assim: que é isso que você tem 50 anos, não é possível. Aquela mulher que tem, 30, aquela mulher que tem 50, mas aparenta 35. Certo? Aquela que você sentiria uma certa inveja dela. Mas, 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 você sente que é ela que está ali, ó, segurando as rédeas do seu filho. Porque ela tá toda equipada, tipo, já investiu aqui, já investiu aqui. Tá ligado? Ela sabe como dar uma sentada e tal, e você tá percebendo que o Jamal tá apaixonado. Por você, Ô, tudo Anjo, bem. o que eu disse para você: hum. se a relação tiver nivelada. Certo. Para mim, tudo bem. O hum. Jamal tiver responsabilidade. <laughs> o tiver... Calma, O só assim, ó, boa de lata, pega de primeira. <laughs> entendeu? Se o Jamal. Bateu, pegou. Se o Jamal fosse do jeito homem e a relação foi de igual para igual, ali no sentido de os dois quererem ficar junto, dividir a vida deles. Certo. Pra mim, tá tudo bem. O que eu não quero é um moleque encostado, interesseiro. E se for o contrário. e suga. Se for ao, contrário. ao contrário, também não quero. Se eu não quero ele sugando, ninguém vou querer alguém sugando meu filho. Se você ah, sentir que ela tô... tem as rédeas eu do tô Jamal. Muito... O que é ter as rédeas do Jamal, Alessandra? Neguinha, você sabe muito bem do que eu tô falando. Você conhece o seu filho, você sabe do que eu tô falando. Se você sentir que ela tem o Jamal nas rédeas ali, ó. Uma Alessandra Negrini. Boa, a Keila Fernanda falou tudo. Se o Jamal cola com uma Alessandra Negrini em casa. Aquela que você ia olhar pra ela e você ia olhar pra mim pra ver pra onde eu tô olhando. Tá ligado? E provavelmente eu estaria olhando pro outro Mas lado. Mas aí a namorada dele. Eu, eu ia cumprimentar eu... ela assim, ó. Oi, prazer. Mas aí eu não, eu não, eu não tenho. Ah, Porque você eu não olha falei... nos olhos? Não, eu não olho nos olhos. Eu prazer. falaria assim, poxa, que legal, a sua namorada é muito linda. Só isso. Só isso? Hum. Graças a Deus tem internet. Eu não né? tenho, eu não tenho nada, nenhuma objeção contra a beleza dela. Entendi. Ela pode ser muito bonita, tá? Porque meu filho também entendi, é muito entendi. bonito, ele merece alguém. Tão bonita quanto ele, eu uma pessoa ver. legal, entendeu? Que ele possa viajar, ter coisas, dividir a vida dele dividir com alguém, a vida. entendeu? E é isso, sucesso para o Jamal e para a futura namorada Eu vou dele. deixar isso gravado, porque eu pode duvido... Pode gravar, pode gravar. Eu duvido, eu aposto e ganho que pode você gravar. vai... Você vai com a cara mais lavada do mundo, atender a moça muito bem, não senta aqui e tal, e conversa e tal, e não sei o quê. E no momento que essa mulher fechar a porta, indo embora... Você vai passar uma semana descascando ela comigo e duas descascando ela pro Jamal. Imagina, eu não. Aposto, aposto! Não que ligo, ganho. não ligo. Que até aposto. porque ele que vai viver com ela, os dois que vão ter a vidinha dele. Isso aqui, isso aqui tá clipado pra eternidade. Vão viver e sejam felizes. Isso aqui tá clipado pra eternidade. Se amem e se respeitem. Sei. Tá bom, então. é isso, eu só posso dar a minha bênção só. Não esquece de. Você tá dando... Olha, eu, quero... eu, eu tenho fazer, gravado você dando a benção. Você vai dar a benção? A benção, se for uma pessoa gente boa, né? Certo, é, tá bom. É isso. Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no nosso canal, se você ainda não for inscrito. Tamo junto. É, é nóis. nóis. Tá bom, então. Que quero isso? ver o Jamal encostar com uma Alessandra Negrini lá. Aliás, eu vou falar... Eu vou cumprimentar ela assim, ó. Pra... Prazer. Eu sou o pai do Jamal. <laughs> vou nem olhar. Porque eu vou falar, pronto. O que, que eu não vou eu... gostar? Se ele... se ele resolver se envolver... Se ele resolver se envolver com alguém que é muito complicado, tipo assim, al alguém que tem algum vício, entendeu? Aí eu vou falar: filho, é muito difícil você ter relacionamento com alguém que tem algum vício. Uma mulher que bebe muito, que usa entorpecentes, tóxicos, entendeu? Ela usa tóxicos. Então, falar para ele a real: você vai ter muita dificuldade, porque não é fácil você viver assim, a pessoa. Assim. Enfim, falar das dificuldades do vício isso eu não gostaria, porque é sofrimento, né? A pessoa que tem o vício sofre e o companheiro sofre mais ainda. E fora que muitas vezes o companheiro acaba acompanhando no vício. Isso eu não concordaria. Isso pra Oscar, mim, não cara, é grava aí, Agora, se fosse uma pessoa normal, não tenho, não tenho nenhuma objeção. É Rapaz, isso. faz, mano. Não, gravei, é? viu, Kaique? quê? Okay. Eu não gostaria, gravei. né? Mas. Um dia o Jamal com 30 anos vai chegar com uma mulher de 50. E a Cleide falou que vai receber ela muito bem. Alessandra Negrini Jamal vai chegar com ela assim, ó. Eu falei pra ela que quando ele encostar na porta, que eu ver que a é Alessandra Negrini eu não vou nem olhar. Quantos anos a Cleide vai ter? 50 e poucos. Ah, igual igual, igual a, mulher 30, a mulher que o Jamal vai trazer. É Jamal com 30, trazendo antes de 50, a Cleide falou que vai atender ela como se ela fosse. É como se ela fosse um ser humano normal. Não sei, não sei, não sei. Hã? Como que a Cleide vai ah, a Cleide vai ficar assim, ó. Filho, mulher vai ter, pai. Quatro. <laughs> dois casamentos já, mas ela rodou de pneu, pneu calibrado, tal. Tá? Nunca foi pro Detran. Documento em dia. Documento em dia. Sabe, eu dei os dois exemplos. Eu dei o exemplo da não, mulher. Que então pegou. Deu, deu dois exemplos para várias opções Eu dei os né? dois exemplos ah, para ela. milhão de exemplos. Não eu? O que? Isso aí eu vou deixar na mão da Cleide mano. Eu sei que a Cleide sozinha vai resolver isso daí, mano. ele, eu não vou nem me envolver, mano. Se eu me envolver, vai dar merda pro meu lado. Aí vai falar não, que eu tô mas... interessado. Eu eu, perdi... eu... Meus parabéns, parabéns. Severo. Eu aí, quero, eu <laughs> quero aí, que o Jamal, quando tiver mais velho, possa ter as próprias escolhas. Quero que ele seja um menino cabeça e que possa escolher as... os caminhos que ele vai seguir. 30, Imagina ele com 30, eu tenho que ficar, ai, Jamal, Jamal. não sei o quê. Que ele tenha a sabedoria, ah, né, de olhar... De ter 50, você vai ficar... Que ele tenha é. a sabedoria de olhar para alguém e saber que aquele alguém é para ele ou não. A gente tem que olhar para alguém e falar, não, essa pessoa aqui é muito difícil, a cara. Cleide, não tem a Cleide como. gosta de pagar de, de mãezona aqui. É. Não, meu filho segue os próprios caminhos. <laughs> meu não, filho. eu quero que ele se... Hoje... Vai filho. É é o da mentira, né? É, vai se o Lula falando <laughs> da mentira. É bem isso mesmo. <laughs> a Cleide é bem isso mesmo. Não, eu quero que meu filho siga os próprios caminhos. Meu filho vai, meu filho vai saber o que fazer e eu vou apoiá-lo em suas decisões. Tá bom. Sim, eu quero. Você parece a mãe do Raul. Você Howard, acha que eu vou querer com 50 anos <laughs> ficar chamando Jamal e ficar falando: "Olha, isso, isso e aquilo. Não, eu quero, Você... gente, pelo amor de Deus, eu quero paz, eu Você quero é viajar mistura. quando eu tiver velha, eu tiver velho quando eu estiver mais velho, eu quero viajar. Eu quero ir pro baile dos idosos, entendeu? Eu Quero ir pra igreja, na excursão pra Aparecida você, do Norte. Você é uma mistura da mãe do Sheldon com baile a mãe do dos, Howard. Com as músicas dos anos <laughs> 40, 50, 60, 70, entendeu? Quem, quem assiste quem Ben o Eu quero Bang, é isso. Quem assiste The Big Ben Theory pegou essa, essa referência. É. A Clique é uma mistura da mãe do Sheldon com a mãe do Howard. Eu quero fazer ginástica é no shopping, igual eu vejo umas velhinha fazendo lá quando Pior eu Pior que é mesmo no tá tatuapé, né? No Imagina, eu, eu quero que os meus filhos estejam vivendo a vida deles. No doutor consulta, você vai no Tatuapé lá, tá as tiazinhas uhum. fazendo ginástica no meio do shopping. Sim, só que é verdade mesmo, mano. Fazendo ginástica. Meu eu, Deus. hein? Vamos aí, ninguém, vamos pra qual Bora, aí? bora. Só vamos ver se tem superchat aqui, por favor. Deixa eu dar uma olhada aqui. <laughs> Aqui, ó, o Bruno Sim, Araújo. Estando querendo jogar várias cascas de bananas pra mim, né, Alessandro? O Bruno Araújo perguntou aqui, ó. Boa tarde, casal. O Nando Reis foi socializado e, pasmem, chamou a polícia. Dá pra... <laughs> Na verdade, ele não foi socializado. Desmantelaram né? Tentaram... a quadrilha. Tentaram aqui, né? socializar ele. Ó, oh, né? o pessoal pediu para fazer todas as suas perguntas, tirando o Jamal e colocando a Alana em cena. Colocando a Alana? Isso. Como assim? Se ela tivesse 30 e aparecesse com um cara de 50 que parece que tem 100 em casa. É a mesma coisa. Como assim, Alessandro? Uma coisa menina de 30 anos que não casou é. ainda qualquer malandro que aparecer, tá, tá no lucro já, mano. Você cara. aceitaria sem objeções. Poxa, eu vou falar assim, vai com qualquer Deus, um, Qualquer um, qualquer Mesmo um. Mesmo que ele fosse vagabundo. Minha filha, minha filha teve uma criação. Mesmo boa. que ele fosse vagabundo. Mano, se que... ele não trabalhasse se a, ao... se a minha ah, filha aos 70... sou... 50, esse cara me e é. É. Se, se... <laughs> Vagabundo aos 50, mano. Porra. Se ele chegasse lá assim. Se o ele chegasse tá lá, ó, 50 anos, negão, tô 10 anos sem trabalhar, só fazendo bico, tá difícil arrumar um emprego no Brasil. Eu faço, minha filha tá aceitando você porque ela é ponta, né? Porque ela, ela <laughs> 30 anos, ela não aceitou um vagabundo, vai aceitar aos 30, velho? Tá é, é, mas ele fala, mas é que tá de. Mas você não arrumou um emprego? É que, que tá difícil, difícil que eu só faço. Porra bico de desculpa, esfarrapada. Eu né? só faço. Só bico. faz bico, <laughs> tá ligado? Não, ele ia falar assim: ainda bem que eu encontrei a Alana pra me ajudar tá lá, a pagar ele. o meu aluguel que tá atrasado há 10 é, meses. Ele ia falar assim: lá, ele vai, vai se misturar se com você. Se ele seu... falar, Sogrão? Vai mesmo, vai mesmo Sogrão, se misturar ele, com ele, seu Madruga. Ele, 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 pare... ele é um cosplay do Sérgio Malandro. Ele é cosplay do seu Madruga, ele tá em 10 meses Malandro. sem pagar. Aí ele ia chegar e falar assim, Sogrão, <laughs> tem como eu me emprestar não, um dinheiro <laughs> pra levar a Alana no shopping? Não, não tem. Tá maluco, Nick. Né? <laughs> Tá maluco, Nick. Né? Sogrão, posso morar um tempo aqui? Não, não posso. Fui pode, despejado, na minha cara. casa ninguém pode morar, não. Eu já assim, é que eu fui despejado lá do. É, é, mora na rua. Mora eu tô no... comendo no bom prato. Que meu nome? Mora no albergue. Mora no, mora no não, albergue. Não, ele ia chegar e falar assim: então, eu tava no albergue ali no centro <laughs> e rolou umas paradas lá, não posso mais ficar lá. E aí eu tô comendo no bom prato. Posso. Ficar aqui uns não. dias, sogrão. Não. Não, mas a Alana Eu não que... quero. Não, lá ele. Minha filha com 30 anos morando comigo. Lá ele. <laughs> lá ele. Cara da Alessandra é melhor. Tipo assim, como é que a Lana foi me trazer um cara assim? Lá ele. que a Lana é duvido. Eu assim. não, é Eu já, já crio meus filhos já pro mundo. Já. <laughs> a Alana perguntou pra mim assim, eu, ontem e ontem. É então, um tiozão de coque e brinco. É, um tiozão de coque e brinco. <laughs> Anti-horário ainda. Com a camiseta do Tchê. Sinto... Meio hippie assim, sabe? Meio hippie, tá A Lana, esses dias, perguntou assim para mim, né? Que eu tô ensinando a Lana a jogar xadrez. E aí, eu tô ensinando a Alana a jogar xadrez. E agora a Cleide inventou que a gente tem que ficar dando aula pra Alana quando ela vai fazer prova no outro dia. Não, não é da aula, é. é que a Lana tem uma semana de provas. E aí eu acho até legal o que eles estão fazendo na escola. Eles fazem um cronograma de estudo. Então, tipo assim, hoje ela tinha aula de, hoje ela tinha prova de matemática e artes. Uhum. Aí a professora coloca o tema e as páginas, e aí a gente junto com eles vai relembrar o que eles estudaram para fazer a prova. Eles fazem você fazer o serviço deles? É. Mais ou e menos eu tô isso. pagando por isso. Cara, eles estão Isso que... é um para caralho. Mas... E eu tô pagando você, por isso. Mas o que acontece é o seguinte: você acostuma o aluno desde a segunda série a estudar para fazer as provas. O que eu vejo é que eles estão acostumando o aluno, onde o aluno paga por uma coisa e é o pai que dá mas aula. Isso é bom, é, é mas isso que eu é, esse é um cronograma é de eu acho, tudo. Eu bem, acho mano. muito legal. Aí o que legal. acontece? Aí eu, no dia. Eu, normalmente eu pego a matemática com ela, isso foi anteontem. E eu tô ensinando ela a jogar xadrez porque ela decidiu que iria jogar e tal. E aí eu tô pegando pesado com ela. falei olhei na cara dela e falei assim, Alana. É, você não vai ganhar de mim tão cedo. E se você ganhar é porque eu deixei. Aí ela falou assim, falou: Nossa! Aí eu falei: É verdade, filha. Porque no xadrez você ganha quando você perde. Ela falou: Como assim, pai? Eu falei: Ó, Quando você perde você aprende duas coisas. Se você perdeu para alguém que é melhor do que você, você aprendeu como jogar igual aquela pessoa. Se você aprende... se você perdeu para alguém pior do que você, é porque você foi burra, tá ligado? Ela falou: Nossa, mas por que o senhor fala assim comigo? desse jeito ela perguntou. Por bem. que o senhor fala assim comigo? Aí eu falo assim, Alana, eu falo assim <laughs> com você. Eu falo assim com você, porque eu, eu olho pra você e vejo uma pessoa inteligente. Ah, e com uma pessoa gente, inteligente. Se for, eu, já morro, então eu falo porque eu sou seu pai. <laughs> é, verde, verdade. Eu falei desse jeito pra ela, eu falei assim, eu falo desse jeito com você, porque você é uma pessoa inteligente. E com gente inteligente, a gente. Quando você fala com alguém inteligente. Você fala de um jeito inteligente, entendeu? Se eu achasse que você fosse burra, eu falaria com você como eu falaria com uma pessoa burra. Ela falou, mas uma pessoa burra, o senhor chama de burra? Aí eu falei: não, eu não falo, eu não falo pra essa pessoa que ela é burra. Eu só trato ela como se ela fosse burra. Eu deixo palavras mais fáceis, eu falo coisas mais fáceis para ela entender, porque ela é burra. Você é inteligente. E gente inteligente, a gente tem que ter respeito quando a gente tá falando contra a pessoa inteligente. Entendeu? Por isso que eu tô falando para você: você não vai ganhar de mim. E quando você for ganhar, vai ser uma vitória muito importante, porque você vai vencer alguém que é melhor do que você. Então se preocupe agora em aprender a jogar, se preocupe em prestar atenção como seu pai joga. É igual na conta de matemática. Ah, pai, mas a minha conta é só dois dígitos. Aí eu vou lá e boto quatro. Falei, você sabe fazer conta com quatro? O que você vai ficar fazendo com dois? Ah, mas na minha prova só vai cair conta com dois. Dá dane-se! Você é burra! Não! Então, vai fazer conta com quatro. Ah, mas os meus amigos. Não dane-se os seus amigos. Seus amigos são burros. Você é inteligente. Somos superiores. Gente inteligente é superior. E nós fazemos conta com quatro. Entendeu? Com quatro dígitos. E vai fazer a conta demais. Não é fácil? É fácil. Conseguiu? Consegui. Falei, então pronto. Tá ligado? É assim. Gente inteligente, a gente trata com respeito e fala com gente inteligente com inteligência. Gente burra, a gente fala. A gente deixa as coisas mais fáceis, mais mastigáveis, essa pessoa. Simples assim. Agora, você acha que é uma filha que eu trato assim, ela vai me trazer um pangaré? Rodou, rodou não, e não depois. ensinou a menina que tinha que ensinar. Foi ensinar a conta de quatro dígitos, de sendo quatro que na dígitos. prova ela ia fazer de dois. Então, se faz com quatro, faz com dois. <laughs> é. Rapaz, aí sobra quatro. pra mim fazer é. a revisão das outras coisas. Mas é prova fácil. É só de. Acho que ela tirou de letra pro bagulho. É, ela sabe. Chegou em mim e falou assim: pai. Mas ela gosta de. de... Eu preciso ah. fazer um vídeo em inglês falando do, do joguinho, não sei das quantas dela lá. Eu falei, ah. demorou. Eu falei, faz aí, eu vou falar as coisas que você tem que falar, você fala. Demorou? Ela plan... falou, não, só tem que aparecer. Eu falei, como assim eu tenho que aparecer? Ela falou, é porque no vídeo eu tenho que explicar o que eu tô explicando pro senhor. Eu falei, então demorou. Pra cá, o celular, gravamos cinco vezes. O vídeo. Aí o vídeo ficou da hora, eu falei, ó, manda agora lá para sua escola lá. Foi a única que entregou o trabalho. Tá ligado? Foi a única. Aí eu falei: tá vendo, Alana? Você é superior. Os pais falaram, eu pago a escola? É, deve ter pensado assim <laughs> também, né? eu também pensei isso na hora. Meu Deus, agora é vocês tipo... não querem. Vocês pagam a escola, não quer estudar, não quer fazer um vídeo, não quer fazer uma lição. <laughs> <Os outros risos> Aí... fator, não, não, não. Eu tô pagando e ainda eu vou ter pagando, que gravar pra você. Aí fica é. difícil. Ó, deixa eu ler os outros superchats aqui antes de da gente Deixa ir eu só pra falar próxima. aqui rapidinho antes de você. Não, pode separar aí. Ah. E eu tenho mania de, de explicar, só que, tipo assim, eu, eu sou muito emocionada, né? Então, é igual quando eu tô falando as coisas pra vocês aqui. Daí eu começo a falar, não sei o quê. Ela, mãe, por que, que a senhora fica gritando comigo, brigando comigo quando a senhora tá ensinando? Porque eu só sei ensinar assim, Alana. Só sei ensinar desse jeito. É. Aí eu <laughs> falei assim. Será que eu falei assim? Se eu fosse ensinar seus amigos, eles iam chorar. Aí ela, ai, mãe, eu falei, porque eu sou assim? Eu falei, é assim que aí eu, eu fico repetindo várias vezes: sei lá, dois mais dois é um, mais um é dois, porque isso e é aquilo, e faz no pauzinho, vou dando vários exemplos. Aí ela fica, ai, mãe, porque sei E eu fico perguntando, e responde isso, me responde aquilo, e fala a resposta, e fala o contrário. Aí ela, a senhora fica perguntando mil vezes a mesma coisa, eu Falei, é para ver se você entendeu. E a Lana, ela é muito espertinha, ela é muito cheia de truques. aí... Hoje eu tava estudando com ela algumas contas lá de cálculo, cálculos mentais, né? É cálculo mental. E aí ela tinha que fazer. Se você vacile e tira a mão, ela já fala a resposta na hora, né? Aí eu falei, tá, por que, que deu esse resultado? Aí ela. Então, eu falei, então, você tá vendo a resposta, a resposta uhum. eu sei, tá aqui, mas por que que deu? Porque esse mais esse é igual a esse. Por que que é menos? Porque quando eu tiro, aí eu faço ela repetir várias vezes. Aí ela fica, ai mãe, eu falei, ai ah, mãe, nada, quer estudar comigo é assim mesmo. É, comigo também. É, acho engraçado. Então, meu, eu é, ainda ela fala, fala assim para eu falar, nessa hora aqui era para eu estar tocando, mãe. era para eu estar tocando meu violão, mano. E eu parei do meu violão para poder ensinar você. Então, aprende <laughs> direito. Entendeu? Ó, outro super chat aqui, ó, do Cadê aqui? Brunão mandou aqui. Ah, do Brunão já tinha lido. Da Luana. Tá. A Luana virou membro aqui do canal. Muito obrigado, Luana. Gente, eu não aguento mais. Eu acho que meu número deve ter caído num mailing de telemarketing que liga para todo mundo toda hora. Eu já bloqueei Nossa. acho que uns 30 números. Eu já meto no Olha... já Eu já, já deixei merda. quieto esse negócio de. de... Cris mandou aqui, ó. Coisa que ele não é garotão e nem bonitão. <laughs> Aquele carinha tá falando lá. Falando do maninho lá. Lógico. O hum. Bruno Araújo mandou aqui, ó. O noticiário local passou a mulher de 37 anos que presenteou um adolescente de 13 em troca de favores sexuais. Infelizmente, nunca dei essa sorte. Não, não brinca com isso não, mano. Não brinca com isso, não, filho. O que, que aconteceu? Eu conheço, um, eu conheço um que teve a vida desgraçada, velho. Por uma dessas, mano. Brinca com isso, não. Que isso aí eu tive... Eu, tive, eu, tive eu um... vi de uma influencer aí. Eu conheço um que teve. Eu conheço assim, ó. Na minha família, que teve a vida dele desgraçada por isso. Ô, deixa eu falar uma parada para vocês que jogam xadrez aqui e estão falando. que... Eu... Pô, da hora, negão, que você tá ensinando a Lana. Ensina, ó, eu já ensinei o Kaique, já ensinei o Jamal, já ensinei os moleques lá da onde eu moro, eu já não ensinei. Por que ela vai desistir? Sabe tá, por quê? Ah. Porque ela não sabe perder. E eu acho A que Alana é isso não... que tá fazendo, ela continuar. A né? Alana não, Alana é muito competitiva. É muito Pensa num ser humano competitivo. É. Não, mas existe o um competitivo que sabe perder e o um que não sabe. Mas eu acho, acho que ela não desiste não. Eu acho que é o que não faz ela desistir. Ela vai desistir. Mano, é que ah, você não, é, viu... dela que ela não vai é que você não mano, viu não ela vai, com os, quebra mano. Mano, não os quebra cabeça, mano. Os quebra cabeça dela eu já, eu já, eu já. Montado, eu, já... eu acho que ela não, eu acho que ela não desiste. O Kaique, ela acorda de manhã e fala é. assim, eu vou, ela fala assim, ó, vou acordar cedo. Eu vou treinar xadrez com meu pai. Mano, tipo assim. Seis horas da manhã, ela tá acordando pra jogar xadrez é. comigo. Doideira, né? É. Eu falo, mano, vai dormir, mano, que eu vou jogar um valorão agora, mano. E todo mundo. não, dia vamos ela jogar um xadrez. Aí, na hora que o Alessandro chega, a primeira coisa que ela fala vamos jogar um xadrez? Vamos jogar um xadrez. Ela tá Sério obcecada, mesmo, Kaique. Ela tá obcecada, mano. Eu não tô, ela, tá, ela ficou obcecada. Ela queria levar o xadrez pra ensinar os amigos dela na escola. E eu falei, não, tá louca? Ela, tá, xadrez, ela, não, vai, ela não vai parar. não vai levar meu xadrez pra sua escola? Tá maluca, Compre mano? um xadrez. É, compra um xadrez e leva. Agora o meu não, mano. Aí, ó, eu descobri... Ela não vai parar não, Kaique. Eu descobri, ensinando a Alana, que é mais fácil você ensinar uma criança a fazer o movimento do cavalo em Y do que em L ou em T, que normalmente é assim que a gente ensina, né? ó Faz um movimento em L, faz um movimento em T. Pega a visão, fazer um movimento em Y, porque em Y é obrigatório uma casa andada para frente e uma diagonal obrigatoriamente. Começa, Wanda, passa para ver se for jogar, pensa nisso, eu nunca tinha me ligado disso até eu ensinar a Lana. É. Assim, eu, eu olhei assim falei, Alana, você tem que fazer um movimento em L. Depois eu fiquei pensando. Eu falei, quer saber, Alana, faz um movimento em Y. E em Y ela pegou. É, então. Ela pegou agora que, ela, que a, gente, a gente treina antes de jogar uma partida. A gente fica treinando cada peça pra ver se. Ó, pode, se a peça pode pegar outra, essa peça pode pegar outra, não sei o que, não sei o que lá. Mano, é louco isso, né? Mas mano. eu acho que, próximo a vocês jogar, pensa nisso, tá ligado? Mas a Lana gosta de, ela gosta muito de jogo, tudo que tem, ó, ela gosta de jogar baralho, ela gosta de jogar dominó, ela gosta de jogar dama, ela gosta de montar quebra-cabeça. É. Ela gosta de futebol, todo dia ela joga futebol com os amigos da escola, né? eles se dividem lá em times, acho que tem um tempinho que eles têm. Então, assim, ela gosta muito de jogo. Tudo que vai jogar com alguém assim, ela gosta de jogar. Ela gosta de jogar aquele jogo de mem da memória. Uhum. Tudo, tudo, tudo de jogo ela gosta. Por isso que o Alcai tá falando que ela vai desistir. Eu acho não, que ela, ela não é vai de desistir. Cara. Eu acho que ela não vai desistir. Aquele quebra-cabeça de ela quem. Ela oh, Manu, até ela conseguir. Quebra-cabeça assim, de quem tá Ela fecha, tá na louco, fase né? de entender o jogo, porque o Alessandro tá ensinando para ela as peças e a função de cada um dela, cada uma das peças. Pra ela se preparar para jogar, porque ela ainda não... É. Porque ela ainda tá aprendendo e tal. Então, assim, você vai ter que depois arrumar umas pessoas para jogar com ela. É muito louco. É, né? é, é, muito louco. Mas ela gosta. Tudo tudo que é competitivo assim, ela gosta. Tanto que eu Vamos falei lá, pra né? ela que eu ia colocar ela no futebol. É que aqui não tem perto, né, mano? Parece é o... que é a zica. Tem, o futebol Bom. tem aqui perto. Que eu tô convencendo ela, porque lá no futebol só tem menino. Aí agora a, a treinadora falou que eles iam montar um time só de menina. E aí, pra ela poder jogar. Diz ela que aprende com o Leonardo, que tá fazendo, né? Mas vamos lá, Alessandro, eu quero falar sobre o trali. César Tralho. César Trali. Eu até coloquei aqui no, no, no título como tráuli. Aí eu César não trale. é trauli, tá, é. Trale. César Tralha essa semana tá meio famoso. Isso, né? mas é por causa disso mesmo que nós vamos falar dele. O falou: quebra-cabeça de 500 peças com o céu, é osso. Meu, é. o Alessandro Ela comprou, quer uma de mil, mano. O Alessandro ela comprou de um de peças. borboleta com a, pra, pra Alana, mas só que a, é, as peças são todas iguais. É. Aí todo dia ela é vai lá e mexe mesmo. um pouquinho. Eu ela falei, quer um de mil. A gente entrou na Re-Rap outro dia, ela olhou o de mil e falou, eu quero esse. Mas tem que montar falei, esse, né? Calma gente. aí, monta o outro primeiro, depois você vai é atrás que, do de mil. Mas é, é muito engraçado, não porque é, né? isso é dela mesmo. Porque eu mesmo, eu e não eu, gosto eu, de jogo. Quebra-cabeça, eu nunca fui muito fã, não. Joguinho de celular também ela gosta de jogar, de... É ju... vamos lá. lá. Um, dois, três e. E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Oi, aí? É os call da vida. Mesmo. Pra você que já me conhece, por favor, se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva, deixa o like, aproveita, compartilha o nosso conteúdo aí que você estará nos ajudando muito. E aí, amor? Pois é, Alessandro, vamos falar sobre o jornalista César Tralli hum. Até brinquei aqui com o pessoal. É do Patins? Se não me engano, é ele que anda de patins. Ele é né? da Ticiane, ele é casado com a Tiziane, é ex mesmo. do Roberto Justo. Ele dá um rolê de patins. Ele dá um rolê de patins? É. Então, esse eu mesmo. Eu uma opinião meio preconceituosa com quem dá rolê de patins, mas eu vou, eu vou guardar pra mim. Vou guardar pra mim. Polêmica envolvendo aqui o jornalista César ah. Tralli. Mentira, tô zoando. Por que diz ele que tem uma fonte que explica Agora todo mundo tem fonte. o porquê o Lula votou vetou essa questão da saidinha. Ah, não foi os aplausos não, na, no ele, presídio? Não, não. Ele, a fonte <laughs> foi. dele diz que justamente justificando o porquê. É uma hum. coisa meio coração, entendeu? A fonte do Bolsonaro é, é o ex-PCC lá, o Rick. É uma coisa lá, o, meio coração. Esqueci o nome dele. O, o nome dele, Kaique, o, que eu gravo com o Glauber outro dia. Quem? O ex-PCC lá, o Rick? Que ninguém acredita, né? Que ele é um ex-PCC. Ah, esqueci o nome dele. Eu sei dele, quem mano. é ele. O Bolsonaro já, já... compartilhou ele três vezes. Já. É, Bolsonaro. Eita, Bolsonaro. É, Carlos Vamos Bolsonaro. colocar o parceiro, porque aí você vai saber o real motivo do porquê o Lula ó, tá liberando essas saidinhas, meu anjo. 30 segundinhos pra você dar uma olhada no parça do canal que ajuda a gente a manter essa bagaça Sim. aqui no ar. Na verdade, ele não tá liberando as saidinhas, Ele vetou. É, é ele vetou uma é. parada. Isso, é. Ele você entendeu, né? Você entendeu. Se liga aí, ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Paracleto, o Paracleto que faz o humor, como eu sempre gosto de brincar aqui, né? Que é o humor mais perigoso de se fazer hoje em dia no Brasil, principalmente do jeito que a gente está vendo o andamento das coisas que estão acontecendo no nosso país. Mas eu pe queria pedir para você que desse uma chegadinha aqui no canal do Paracleto. Olha só quantos vídeos de paródias ele tem aqui zoando as nossas personalidades políticas brasileiras. E dá uma olhadinha nesse último vídeo aqui, ó. O vídeo de 1 de abril aqui, pega na mentira aqui com o Nicolas. Também tem aqui uma paródia com os móveis novos. O link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Quer saber mais aí sobre o canal do Paracleto? Link no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Pois bem, Alessandro, é, não sei se você sabe, Frank, mas, mas o, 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 nome do cabra. o nosso presidente ficou, o seu presidente, como você fala, ficou é. um tempo no cárcere, né? Ficou. Exatamente. Dois então, tem... anos, se eu não me engano. Tem... Dois anos? Se eu não me engano, pegou dois anos. Não era quando o cachorrinho resistência ficava do outro é. lado só? Au, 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 au. Diz eles Consolando que tinha um cachorro ele. lá. Era só Isso. um cachorro de rua. Engraçado que ninguém adotou <laughs> ele nessa época, né? Ninguém. E ninguém fala mais desse cachorro. O que aconteceu com esse cachorrinho Sei, resistência? Mano, deve estar lá no... Mandei para você a matéria, para quem não conhece o César Tralli. É. Posso ver ele. Pra é emocionante, quem não é tá Tiziane. acostumado a ver ele andando de patins e não sabe é. desse lado dele meio jornalista, a entendeu? A Cleide, a Cleide resumiu toda, toda a experiência jornalística do cara, o César Tralli da Tiziane. Tá ligado? Quem é Ticiane é a Ticiane do Roberto Júlio. aí do Justus. A ex do Justus. Tá você vai diminuindo as pessoas. Isso pelo... aqui é o César Tralli. O pai de Rafinha, Rafinha Justus. Isso. Que fez a cirurgia. Ela fez uma cirurgia no osso, você sabe, né? Estou sabendo. Não quero ficar falando da vida dos outros aqui, né, gente? Hum. Mostrou pro pessoal o trale? É esse aqui, ó. Trás. ele aí, ó. Olha a cara dele. Olha a carinha dele. Oh. Olha a carinha dele. Aqui, Alessandro. Quer ler? Jornalista da Globo News justifica apoio Checo de me. Lula a saidinhas. Parece que agora tá no... a bola tá com o Senado. Eu confio. Isso é tá Globo essa. News, ou é Globo Eu normal? confio. Globo News. O trale foi pra Globo News? Sim, mas ele era da Globo. Não. Sempre foi. Uma coisa é a Globo, outra coisa é a Globo News. A Globo Bom. News é como se fosse a segunda divisão da Globo. <laughs> tipo o GNT? É, é tipo descer. DC, ele desceu. A Daniela, Lima, a Daniela Lima subiu. Por isso que eu sempre falei isso. Falei, ó, certo. a Daniela Lima subiu. Saiu da CNN pra Globo News. O César Tralli ir pra Globo News é DC. Ah, não sei. Simples assim. Sei que foi na edição das 6 horas da tarde. Vamos ver o é. que, que ele falou, Alessandro? Vamos ver aqui, ó. Ah, ah não, não, vamos ler. Que rodou com música. Aí tem Chaves também. Com Vai lá no... no... A questão da saída. Eu vou, eu vou ler como ele leu. Tá. Ele leu assim, ó. Deixa eu ficar grande aqui, ó. Opa, não, mas só que tem aqui, ó, uma pessoal, fala do sabe? César Tralli durante a apresentação de um jornal da Globo não, News. Como ele tem falou. gerado repercussão em grupos políticos nas redes sociais. O âncora da edição Isso. das 18 horas explicou o motivo do presidente ter vetado a proibição da saidinha de presos do sistema penitenciário em determinadas datas. O apresentador da Globo trouxe à tona um bastidor do motivo que o chefe do executivo do chefe do executivo defender que os presos têm o direito a essas regalias. Então ele eu vi esse, né? vídeo. Eu vi esse vídeo. Eu não vou rodar o vídeo aqui porque é da Globo, é... e tem música do Chaves. Tá, pode ir. A questão da saidinha para visitar a família, eu trago aqui um bastidor que mexe bastante com o presidente Lula. Que impacta nesse posicionamento dele em relação ao projeto. Não só pela decisão que o impediu de ir ao velório do irmão. Porque até hoje ele tem isso muito fresco na memória dele. Entendeu? Para o presidente Lula, há um componente pessoal muito forte. Muito forte. Muito forte. Impedir um preso de ver a família é algo que realmente pega para o presidente da república. Viu? Não falei que tem a ver com os eu momentos falar, de cárcere? Uma, eu vou te falar. Numa coisa eu tenho que tirar o chapéu pro Lula. De verdade. E aí o pessoal falou numa, que ele passou um pano. Numa coisa, numa entendeu? coisa eu tenho que tirar o chapéu pro Lula. Eu tiro, eu tiro esse chapéu porque não é a primeira vez que eu tiro esse chapéu. Eu falei várias vezes aqui, quem é seguidor antigo sabe, Cris que não me deixa mentir. Que Cris. manda todo mundo fazer Cris, o L, né? Cris que manda todo mundo, mundo fazer Cris o L. Cris que prega um L na testa de Ela todo mundo. Ela to... ah, resolve, a Cris resolve todos os nossos problemas de segurança pública com... Com, com faz o L. Faz o L. Tá ligado? É. A, Cris, a Cris é testemunha Ela disso. Ela dois faz o L no bolso. A Cris, a Odete Leão, a, a, o Caverna, o, o Ustra Seven, é. RJ em alerta. Todos a eles Anajael. são testemunhas. A Najael. A Najael. Eles sabem que eu falo isso há muito tempo. Eu sempre fui da máxima do seguinte: se o Bolsonaro não vai destruir a Globo, tá ligado? não vai destruir a Globo, então paga os caras. Paga os caras, porque esses caras chegam onde a gente não chega. E tanto na Globo News a Globo News, vocês têm uma ideia a Globo News é a segunda divisão da Globo. É a segunda divisão, não é a primeira divisão. A primeira divisão é justamente o Jornal Nacional, é a Ana Maria Braga. A primeira divisão da Globo é para quem alcança o público grande mesmo. A Globo News ela fala para um público que tem grana. Ela não fala para o público humilde. A Globo News fala para o público que tem grana. E eu sempre falei. falei ó, se você não vai tacar uma bomba naquele lugar, é. então paga os caras. Porque o povo brasileiro gosta disso. É triste falar isso? É triste. Mas a maioria do nosso povo brasileiro ama ouvir esse tipo de merda. O, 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 você vê o César Trale fazer essa defesa ao Lula, porque o Lula vai vetar a saidinha por causa disso. De... O Lula não vai vetar a saidinha por causa disso. O Lula vai vetar a saidinha porque a galera anti-horário é fã de ladrão. E pronto. E pronto e acabou. Os caras é fã de ladrão, irmão. E não é de hoje. Se fosse só isso, se fosse só a saidinha, se falasse assim, ó, negão, os caras não. Esse bagulho da saidinha pega pra galera anti-horário. Eu até dava um ponto mas os cara irmão oh, mano, olha o que, olha o que o ministro do, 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 do meu é nome do, dos direitos humanos o ministro dos direitos humanos fala sobre o, sobre os cara mano tá ligado olha onde os, esses caras já pisaram mano olha onde esses caras pisou sem escolta sem escolta porque uma coisa ó oh, você levar três quatro segurança 3, 4 de segurança para um morro dominado num lugar onde o Bop não entra com menos de 10 caboclos, tá ligado? Não é você dizer que levou escolta. Pra entrar nesses lugares onde o Bop, com caveirão. o caveirão. O Bop tem que chegar lá com no mínimo 10 caboclos. No mínimo. Só pra, dar um, só, pra, só pra dar um salve de que o Bop tá lá. Então é por isso que o Lula veta. E pronto, o Lula. Eu falei aqui várias vezes, o Lula vai vetar. Ah, mas o Lula não tem gente na rua. O Lula não precisa de gente na rua. Olha, olha, o que o cara me falou. Olha o que o cara me falou na Globo Nels. A questão da Não, ele falou nesse tom de voz. A questão da saidinha para visitar Meu a família. melancólico, né? É, eu trago aqui um bastidor que, que mexe bastante com o presidente Lula. Que impacta nesse posicionamento dele com relação ao projeto. Não é pela decisão que o impediu, não é só pela decisão que o impediu de ir ao velório do irmão. Primeiro que isso não é saidinha. Isso não é saidinha. E A decisão do, de velório, né? o, o, quando os cara vetou o Lula de ir no velório do irmão, que eu na época falei que não estava certo, uhum. deveria ter deixado, deveria ter deixado, porque até mesmo que se ele fugisse, que era esse era o ponto, né? Não, ele pode fugir. Se ele fugisse, meu amigo, era o, era o fim do PT nessa merda de terra. Tá Mas não, eu fui contra, porque eu falei, mano, é só o velório do irmão do cara, mano. Tá ligado? Ele vai lá, dá uma preza e volta, mano. Tá ligado? Eu fui contra esse bagulho. Aí, não é só pela decisão que impediu ele de ir no velório, porque isso nem saidinha não é. Porque até hoje, ele tem isso muito fresco na memória dele. Entendeu? Para o presidente Lula, há um componente pessoal muito forte. Impedir um preso de ver a família é algo que realmente pega para o presidente Lula. Nenhum preso, a, a saidinha não é para o preso ir ver a família. A saidinha é justamente para que o preso, para que o preso lembre como funciona você estar em liberdade. A saidinha, esse é o papel da saidinha, não é para ele ver a família, porque ele vê a família no, na na visita toda semana. Eles falam que é ressocializar, né? É ressocializar, é você sair daquele seu quadrado de concreto e aço Tá ligado? E vê como é que é a rua, vê como é que é andar na rua, vê como é que é pegar um ônibus, vê como é que é conversar com outras pessoas que não é aquelas que cometeram o crime. Esse é o papel da saidinha Eles tá falam que é a reintegração do condenado à sociedade. Olha, olha a frase do cara, ai, porque o, o presidente, duvido que o Lula pensou a porra dessa. Você acha mesmo que o Lula ia falar uma coisa dessa? Uhum. Tá ligado? Para o presidente Lula, há um componente forte, muito pessoal. Impedir o preso de ver a família. É algo realmente que realmente pega. Impedir o preso de ver a família é extinguir não a saidinha e sim a visita. Preso tem visita. Preso no Brasil tem visita íntima. Preso no Brasil vê os filhos crescer. Preso nos Estados Unidos também vê os filhos só que por, uma, por um, um bagulho de vidro. Ele só consegue sentar na mesma mesa que o um filho quando ele está numa, numa, numa prisão de segurança mínima e ele não pode nem tocar. Nunca viu esses filmes? Não toque. Aí você vai lá, é. tira a mão, não toque. Não pode tocar. Não pode tocar. Se o cara tiver um pouquinho só de periculosidade, já bota um vidrão assim na frente do cara, um telefone para cada lado, que nem é aqui no, no federal. Federal? Não, é, o, é aquele que é de segurança máxima? Não. O mais fudido. Uhum. Que é onde tá o Marcola e tal, esses caras, eles conseguem ver a família também. Só que é assim, ó. Telefone, um tá do lado de cá, outro tá do lado de lá. Só que assim, irmão, que manda nesse país aqui é quanto você paga. E o povo, o povo brasileiro, infelizmente, o povo brasileiro, essa, essa emissora só existe porque tem gente que assiste. Não é pouca gente não, vamos ser sinceros. Não é pouca gente. A Globo News, vou contar um bastidor aqui para vocês. A Jovem Pan, Jovem Pan, peidava para dar 0.7, 0.8, 0. 7, 0. 8, 0 ponto alguma coisa. Mano, a Globo, eu lembro que tava 1,4, 1.5, 2.1 Não sei quanto. Ela tava muito na frente. Muito. Muito. Tipo, a Jovem Pan tava aqui no Parque Dom Pedro, mano. A, a, a Globo tava lá em Santos. Era essa distância. Sabe qual o único programa que alcançava a Globo? O único programa era o Pânico. Só o Pânico conseguia alcançar a Globo. Alcançar. Bater a Globo de vez em quando De vez em quando Quem assiste a Globo Quem assiste a Globo News É a galera que tem grana Pobre tá assistindo a Globo normal Que é muito pior que a Globo News Muito Muito pior O Lula tá O Lula tá fazendo a parte dele Ele tá lá pagando a Globo Toma aí, ó oh. É. Tira o dinheiro da defesa Tira o dinheiro de não sei aonde As faculdades estão tá tudo dizendo que não tem grana Os caras fazendo greve em tudo quanto é canto do país tá vendo algum ator Falar da Amazônia Quando foi a última vez que você viu Um jornalista Falar mal da Amazônia Ninguém cog... Ninguém pergunta nem onde está a Marina Onde está Marina Silva Não é nem para falar da Amazônia É só para dar um salve Só para falar um oi Vamos perguntar se ela quer um café. Ninguém pergunta da Marina Silva. O Haddad esteve na Globo News, malandro. Os caras só faltou sentar no colo do Haddad. Só faltou sentar no colo do Haddad. É. Mas o que o povo gosta é isso. O povo gosta de Globo, filho. O povo gosta de... de, de, de... Vamos fazer a pegadinha. A nova novela. Vamos fazer a nova novela, a nova minissérie. O povo ama, amigo. o Big Brother. O povo para para ver a porra do Big Brother. O jogo. Não posso perder o jogo na Globo. Você tem jogo na porra do YouTube. Pra que que você tá assistindo o jogo na Globo? Ai, mas tem. Ai, mas é o Kazé, não sei, né? Mas eu. O jogo na Globo só Ah é? O jogo tá na Globo Eles só passa na Você né? só tem o direito. Pô, então faz o gato, mano. Tá ligado? 30 segundinhos para você dar uma olhada no parça do canal, que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar. Ó. Dá só uma olhadinha aí, ó. Fala, pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Fábio Canuto, o Fábio Canuto que faz reflexões baseadas nas escrituras, como eu sempre digo para você, ele pega o que está acontecendo aí no seu dia a dia e te mostra aí uma palavra dentro da Bíblia explicando o que está acontecendo espiritualmente com você dá uma chegadinha aqui no canal do Fabão mas ó vem aqui também na aba de shorts aqui ó ele posta bastante coisa aqui no short sempre uma palavra legal aí para você ouvir faz um comentário pois o seu comentário é muito importante para que ele continue fazendo um conteúdo ainda melhor se você quiser saber mais aí sobre o canal do Fabão o link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo demorou é nós Ô, oh, mano, vou te falar, velho. Eu, eu, eu fico olhando assim, mano. Você, mano, você entra na porra de um bar, tá na Globo. Você vai num posto de saúde, tá na Globo. Você entra num restaurante, tá na Globo. Você vai no. Você vai no. Você vai, sei lá, você vai arrumar o borracheiro, tá na Globo. Você vai, você vai em qualquer lugar. Tá na Globo. É cultural, mano. Cultural, infelizmente, é assim. Infelizmente é assim. O povo... O povo... Entendeu? Aí eu olho assim, eu falo, caralho, meu mano. Aí vem com esse papo de ai, o Lula, o Lula queria ver o irmão dele. Isso não é saidinha. nós eles falam que é algo sentimental para ele. É, isso não é saidinha. Isso daí é um pedido que ele fez pro juiz. Na época, se eu não me engano, era o Moro. Época, eu não lembro se já era a Fabiana Heitz. Não, como é que é ela... A juíza ah, foi tirada que agora. Que deu, a juíza que foi tirada agora. Deu a... vários cliques, né? É, lembra que tem uma juíza que foi tirada agora, esqueci o nome dela. Uhum. Tiraram ela e tiraram um jato, né? é, tiraram e tiraram outro cara lá, né? Por um cara que foi indicado pelo Lula, tá uhum. vendo? Minhas coisas, tá ligado? E aí, assim, mano, aí eu olho assim, velho, eu falo assim, meu Deus, mano. Entendeu? Isso não é saidinha. E uma galera vai engolir esse discurso do tralho. uma galera rica, porque é Globo News. Globo News, quem paga é rico, porque quem tá assistindo Globo News é rico, não é pobre, não, mano. Pobre tá assistindo a Globo normal. O pobre tá assistindo a Ana Maria Braga tomando um café. Tá ligado? Quer café? Entendeu? Tomando um café? É, é a Ana Maria Braga tomando um café. Eu gosto tanto da Ana Maria Braga, eu não gosto de falar mal dela, não. Eu gosto da Ana Maria Braga. E então, ela gravar, não? Então, ela me bateria essa, essa coisa de seu eu vou ou não vou, tá Que é a Ana Maria, né, mano? Puta, Ana Maria é da hora pra caramba. Não tem como você fazer na Record, não, Ana Maria? Tem como você fazer na. Record. Eu tenho, live mesmo, né? tem como você voltar às origens, a gente grava na Record, vai. Você pode pôr na Globo, mas a gente grava lá na. Do jeito que as coisas estão, meu anjo. Rapidamente. Gabriela vai... Hart. Rapidamente vão aposentar ela também. Gabriela Hart, muito obrigado aqui, a Fernanda Cefrinha aqui. Eu não lembro se com o Lula foi a Gabriela Hart. Mas eu lembro que o... no caso do Lula não era a saidinha No caso do Lula foi um pedido. Você pede pro juiz. Se o juiz falar assim, não, não uh -huh. ah, vai lá, né que você só vai. Dá um tchau pro seu irmão, vai voltar. Na época eu fui até contra, mano. Eu lembro que eu falei, pô, na, na moral, podia ter liberado, mano. Tá ligado? Porque eu tipo, ah, mas ele podia fugir. Falando, assim, olha como seria bom pro Brasil se o Lula tivesse fugido. Olha, olha como seria maravilhoso pro Brasil se o Lula tivesse fugido nessa época. Fala assim, meu nome é tchau. Tá ligado? Seria maravilhoso. Mas não, não liberaram o Lula nessa época. Eu Não lembro se foi o Lula quem foi. Tá ligado seria maravilhoso gente vamos encerrar essa Live por aqui mas eu quero agradecer a todos vocês que estiveram aqui com a gente certo e ó te convidar a vir amanhã nos assistir aqui às 6 horas da manhã quando eu subo o primeiro vídeo do dia 6 horas da manhã viu eu tô lá nos comentários para a gente trocar ideia certo e outra coisa também também venha nos assistir às 2 horas da tarde fechou não esquece fechou. de curtir e compartilhar esse vídeo se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito tamo junto é nóis, nice. pessoal.